que vocês gostam também. Esse é o De Papo Podcast, a gente fala muito de esporte, a gente recebe humorista aqui também, enfim, gostamos da groselha, afinal de contas o nome é De Papo, a gente gosta do papinho. Nós gostamos do papinho, até porque sou jornalista, comentarista, Castanha também, a gente gosta de falar, e a gente gosta muito quando você deixa o like também. Então já deixa o like, se inscreva no canal, não conhece o De Papo Podcast? Velho, assiste as entrevistas que nós temos aqui, João Guilherme, Paparazzo, muita gente boa já passou por aqui, não, Paparazzo Rubro Negro, obviamente. Então deixa o like em tudo também, deixa rodando direto, que aí conta a visualização e ajuda muito o De Papo Podcast. Bom, Castanha, boa tarde, meu amigo. Saudade de você também. Mentira, eu não tô com saudade não, que a gente se viu já essa semana. Semana passada a gente se viu pouco, aí eu tava com saudade de segunda-feira, mas hoje eu não tô mais não. Mas pro público a gente se ama. Boa tarde, amigo. Boa tarde, Pichu. Boa tarde. Eu sei que você fica mentindo assim, né? A galera gosta muito. Tô aqui marcando aqui... Nossa, será que tem um outro bocage aqui no Facebook? Eu vou marcar ele aqui. Marca ele. Se não for, é bom que ele entra na live. Na live. Vamos começar mais um podcast aqui hoje pra gente resenhar um pouquinho. Hoje com muitas histórias, né? Claro, a gente tá falando de um jornalista aí já de renome, que trabalhou, né, em vários lugares, já cobriu muita coisa, já trabalhou com muita gente também, né? Várias aquelas mesas redondas assim, de gente muito famosa, né? Também, ou seja, tem muita coisa pra gente falar e, claro... Vamos falar de Flamengo, vamos falar de Botafogo, de Fluminense, porque ele também é comentarista. Até hoje eu estou falando de Sérgio do Bocage. É o homem! Muito obrigado. Parabéns por ter aceitado aqui o nosso convite, estar participando com a gente. Obrigado a vocês pelo convite. Eu tô achando graça porque a gente vai falar de quê? De Flamengo, Fluminense e Botafogo só. É, porque a gente não fala de Vasco aqui não. Não, brincadeiras à parte, claro que a gente fala de Vasco também. Mas vou te falar que não tem muita coisa pra gente falar de Vasco agora não, entendeu? É. Não tem muita coisa não. Ah, não, tem o Nova Iguaçu, tem sim, rapaz. Apareceu um vascaíno ali. Ah, não, é Nova Iguaçu, né? É Nova Iguaçu, né? É porque eu fiz um corte aqui falando que o Nova Iguaçu é favorito para domingo. Sim, não deixa de ser. É favorito. Então eu esqueci desse detalhe que o Vasco está classificado aí, está na semifinal. Exatamente. É verdade, porque o Botafogo joga hoje, né? A vida dele contra o Bragantino. Ah, não, desculpa, né? Ele vai jogar contra o Bragantino e defende o título da Taça Rio também no final de semana. Taça Rio. Que é uma coisa errada. Por quê? Porque a Taça Rio... Bom, primeiro eu quero agradecer mais uma vez a vocês aí pelo convite. Pô, prazer falar com vocês também. Estou fazendo 40 anos de TV Brasil, agora em 2024. Entrei lá em julho de 1984. Então, para mim é uma coisa bem marcante, né? De mesa redonda, estreiei em 87. Então, completei 47 anos, né? Uhum. É isso. Perdão, 37 anos, né? De mesa redonda. Então, eu tenho algumas histórias para contar. Agora, falando especificamente da Taça Rio, eu acho que é errado porque, ao longo do tempo, a Taça Rio ficou caracterizada como um segundo turno. Quando foi criada a Taça Rio, né, era a Taça Guanabara, o segundo turno não tinha nome, e criaram a Taça Rio para premiar o campeão do segundo turno. Aí acabaram com o segundo turno. Beleza. Mas mantiveram a Taça Rio numa disputa entre o 5º e 8º lugar. Então, se você daqui a um tempo pegar historicamente quem são os campeões da Taça Rio, aí você vai ver lá, acho que o maior campeão, acho que, não sei se é Vasco ou Fluminense, agora realmente não me lembro, que é uma campeã da Taça Rio, e de repente vai aparecer lá outros campeões de Taça Rio que não são referentes a um turno, mas sim a uma disputa entre o 5º e 8º colocado. Então você, a federação, desmereceu uma criação dela, que é a Taça Rio, ao premiar os times que não se classificaram para a final do campeonato. Então eu acho que a Taça Rio deveria ser, até como um prêmio de consolação, mas não chamaria assim, entre o 3º e o 4º colocado. Os dois que perderem as semifinais vão disputar a Taça Rio. E aí você teria uma outra motivação. E quem ficar entre o 5º e o 8º faz um outro torneio lá qualquer, porque vale vaga para a Copa do Brasil, já tem a sua compensação. E você não desmerece tanto a Taça Rio e dá alguém que pelo menos chegou na reta final do campeonato. Se tu pegar a Taça Guanabara... Perdeu, mas ganhou, né? Perdeu, mas ganhou. É medalha de bronze. Não, a Taça Rio... vaga para a Copa do Brasil, né? A Taça Rio atual. A Taça Rio perdeu, mas ganhou. Pois é. Não que o terceiro lugar também não seja. Sim, mas o terceiro lugar, Se, olimpicamente é a medalha de bronze, tanto que todo mundo fala que a medalha de bronze é mais festejada que a de prata, porque o bronze você ganha e a prata é para quem você perde. Então a Taça Rio seria mais um jogo. Mas tem um detalhe da Taça Guanabara também, que ela também perdeu a essência dela também. É. Que antigamente era a mesma situação da Taça Rio, você já classificava para a final. Se você ganhasse as duas, você era campeão direto. Hoje a Taça Guanabara ela é simbólica também. Não, a Taça Guanabara na sua origem era um turno à parte, era fora do campeonato. É isso. Então, quem é o maior campeão da Taça Guanabara? É o Flamengo. Ah, custa lembrar. 24. Então, aí que acontece? Aí você pega a Taça... Invicto. Aí você pega a Taça Guanabara. Só que, por exemplo, antigamente, como você estava falando, essa Taça Guanabara o Flamengo ganhou agora. Semana passada, garantiria ele na final do estadual. Sim. Hoje não garante mais, ele tem que jogar semifinal de qualquer maneira. Ah, na final, é verdade. Então, é simbólica também a Taça Guanabara. Porque agora não tem mais, o campeonato já é outro. A Taça Guanabara é simbólica. A Taça Rio, no final das contas, ela acaba valendo mais que a Taça Guanabara. Sabe por quê? Porque a Taça Rio te dá uma vaga para a Copa do Brasil. Para aqueles times que não classificaram e que ficaram eliminados. O Botafogo tem que vencer essa Taça Rio aí para poder garantir vaga na Copa do Brasil do ano que vem. Por conta de ranking, né? Que a Copa do Brasil também tem uns convites pelo ranking das federações. Mas eles não tinham mudado isso agora? Acho que não. Não estão fazendo só por classificação? Tanto é que o Santos ficou de fora. O Santos ficou de fora. Ficou mal classificado no Campeonato Paulista. O Corinthians não está garantido ainda na Copa do Brasil também. Tem que ganhar alguma situação. Senão tem que jogar a Taça São Paulo lá também, lá no Campeonato São Paulo para poder garantir. O calendário do Santos está... Eu acho isso mais justo, tá? Eu acho isso mais justo. A classificação pelo campeonato. É. O que não vale muito. Vou levantar uma questão que os nossos amigos vascaínos não gostam de lembrar, e os santistas também não. Mas lá em São Paulo as pessoas lembram muito disso, inclusive provocam os santistas, que agora nem adianta mais porque o Santos realmente foi rebaixado, né? Mas até pouco tempo atrás se dizia que Flamengo, São Paulo e Santos eram os únicos times que nunca tinham sido rebaixados. Sim. Mas em São Paulo, e especificamente em Santos, a Portuguesa Santista, né, a Briosa, provoca muito porque, nos anos 80, a classificação para o Campeonato Brasileiro se dava exatamente em razão da classificação no Campeonato Estadual. E no Campeonato de 83, 83 ou 4, agora, acho que 3 ou 4, o Santos não se classificou, ele entrou como convidado. Ele deveria ter disputado a Série B do campeonato, mas entrou como convidado. E em 84, isso aconteceu com o Vasco. Então eu falo para os meus amigos tricolores, quando o Vasco fala assim, você está devendo uma Série B? Não deixa não, porque o Vasco deve uma Série B de 84, e ele acabou vice-campeão brasileiro, exatamente contra o Fluminense. O Vasco entrou em 84 convidado, porque ele ficou em 9º lugar, eu acho, no campeonato estadual, e não teria o direito de jogar a primeira divisão, e entrou como convidado. Então, virada de mesa. Então, amigo tricolor, não deixa vascaíno zoar você, não. Tem mais história. Tem 86, a carta na manga. Tem. Ah, é, 87 emblemática, né? É, mas 86, o Vasco foi rebaixado e o Botafogo também. Os dois foram rebaixados em 86. Aí 87 tiveram os módulos, né? E aí eles ainda têm o desplante de dizer que aquele campeonato não valeu como título brasileiro. 87. Se eles entraram pela janela convidados de 87. Eles deveriam ter jogado o módulo amarelo com o Sport Recife. O que muita gente não entende desse de 87, até que isso é sempre muito polêmico, né? Porque eram dois módulos, o módulo amarelo é como se fosse a segunda divisão. Sim. Né? E aí isso foi mudado no meio do caminho, né? Sim. Então, vamos lá. Já que a gente está falando disso, pode falar? Claro, fica à vontade. Em 86... a fórmula de disputa do campeonato, em determinada fase, ficariam só 24 que iriam para a primeira divisão do ano seguinte. E o Vasco ficou de fora, e entrou uma história de doping de um jogador, e se esse doping se prevalecesse, teria que mudar a pontuação da tabela, enfim. Fizeram um ajuste e mantiveram 32. Aí o Vasco voltou. Então, nessa primeira seleção dos 24, o Vasco ficou fora. O Vasco estaria fora da primeira divisão de 87, mas aí o Vasco continuou, mudança de regulamento no meio do campeonato, o campeonato seguiu e ao final da competição, quem ficou de fora da classificação foi o Botafogo. Então o Vasco foi rebaixado, né, no meio de 86 e o Botafogo no final de 86. Não estariam, e com o Zagallo de técnico, não estariam disputando a Série A do ano seguinte, 87. Mas aí veio aquela história, a CBF disse que não tinha... que não era CBF, era CBD. A CBD disse que não tinha condição de organizar, tal. Aí veio a Copa União. E aí a história está aí até hoje. Aí a gente, o restante a gente já conhece, né? A polêmica. Lembrando que na época não tinha CBF, era CBD, e o órgão maior do esporte no Brasil era o CND, presidido pelo professor Manuel Tubino, pai do querido amigo Fábio Tubino. E na época, o Manuel Tubino reconheceu o Flamengo como legítimo campeão brasileiro. Mais nada a dizer. O resto... vídeo do Eurico falando que o Flamengo é campeão. Sim, de todos. É, de 1987. Pois é. Ele sempre falou isso mesmo, Eurico, né? Mas, aí tem... Mas foi ele que deu a confusão, né? Ah, na hora da reunião, ele representando lá, aceitou o cruzamento. Eurico Miranda, né? Isso é essência. Gente boníssima. Eu me dava muito bem com ele. Cara, ele exagerou na dose. Eu assisti o documentário dele. Acho que é muito bom, por sinal. Muito bom, é. Muito bom. Até porque foi a Globo que fez, e a Globo e o Eurico, eles não batiam muito, né? Pelo menos de fora, a visão que eu tinha. Mas o Eurico batia bem. Aquele episódio... botou SBT, o cara tem que ser muito broncudo pra fazer aquilo, tá? Tem que ser muito broncudo. Mas o documentário dele mostra o que era o Eurico, né? Sim, ele errou na dose, porque a grande rivalidade do futebol o poder fez ele se perder. Fluminense. Sempre foi. Fla-Flu, né? Livros escritos e tal. O Eurico conseguiu tirar pro Vasco essa rivalidade, né? Só que ele errou na dose. E aí hoje, infelizmente, a gente vê a violência tomar conta de jogos entre Flamengo e Vasco. Isso que é triste, né? Aflorou demais. Exatamente. Então, Flamengo e Vasco não são adversários no campo esportivo só. São rivais mesmo, assim, entre nichos de torcida que não se cruzam de forma alguma. Então, nisso eu acho que o Eurico errou na dose, né? Mas, enfim... foi o preço que, infelizmente, a gente vai pagar aí, sei lá por quanto tempo ainda. Mas é por isso que tem uma divisão muito assim, não sei se chega a ser uma divisão, mas a gente vê muitos torcedores do Vasco, muita gente ama o Eurico, muita gente odeia o Eurico. Sim. Ele causou isso por conta, né, de, como você falou, exagerou na dose, né? Era muito amor ao Vasco, mas ele acabou fazendo algumas coisas que prejudicaram até o próprio Vasco, né? O Flamengo era, historicamente, o time, o clube que mais tinha cedido atletas para os Jogos Olímpicos. Foi de 88, né? O Flamengo mandou uma delegação enorme. Você fez, né? Eu fiz Seul. Eu estive em Seul. E isso batia tanto no Eurico que ele fez aquele investimento no Vasco Olímpico, né, que até o Balobê de Rueu, o cavalo, era patrocinado pelo Vasco. Ah, verdade, né? Verdade. E assim, nada a ver, mas foi a época, foi a Olimpíada que o Brasil não trouxe nenhuma medalha de ouro, só de prata. Perdeu todas as finais. E depois todo coincidência, mundo... Coincidência, né? Todo mundo, é uma coincidência, não dá para não registrar. Por que será? Mas não dá para não registrar. Foi isso mesmo que aconteceu. E o Vasco tirou do Flamengo esse carimbo de clube que mais cedeu atletas para uma edição dos Jogos Olímpicos. O Vasco passou a ser, naquele investimento, foi 2000, né? Acho que foi 2000. Só que depois todo mundo entrou na justiça para receber, muita gente ficou sem receber do clube e tal. Então essas loucuras do Eurico, que para muito vascaíno foi bacana, e eu acho assim, ele fez o Vasco crescer em termos de imagem, de mídia, dessas coisas todas. Por outro lado, teve esse prejuízo financeiro, né? O Vasco perdeu muito por conta disso também. Mas, enfim, eu gostava do Eurico como dirigente, era diferente. Mas como é que era ali no dia a dia? Você cobriu o Vasco? Algumas vezes, pelo Jornal dos Esportes também, e depois pela TV, mas aí pela TVE, que agora é TV Brasil, a gente não é o setorista, não é o da rotina, do dia a dia. Mas ele foi algumas vezes ao programa de domingo, lá na TV, e sempre com boas participações. Sempre muito polêmico. Sempre, muito polêmico, divertido. Mas errava na dose. A televisão tivesse que o YouTube tem hoje aqueles cortes, eu ia dar muito corte pra todo mundo. Mas Eurico no podcast, velho. Tem uma história com o Márcio Guedes, ele se xingando, ele e Eurico, ele e Márcio sentados um do lado do outro. Clássico, esse é clássico. E um xingando o outro, teve que interromper o programa. Mas o Eurico tinha aquela questão da censura, censurou muito jornalista de entrar em São Januário, que tá errado, né? Não é assim que funciona. Mas ele usava todas as armas que ele tinha numa de valorizar a alma vascaína. Então, por isso, muita gente idolatra o Eurico até hoje. Ah, mas as histórias que ficam, né, cara? Mas tu vê que a gente tá aqui falando, você não querer nem falar de Vasco, a gente tá falando de alguém contemporâneo. Não, mentira, não tem esse negócio de falar de Vasco, não. A gente brinca só. Gente fora das câmeras, o Eurico já teve era, aqui, oh, desculpa, era meio já teve aqui o Fábio Azevedo falando muito de Vasco aqui, já discutimos o SAF do Vasco aqui. Já dei uma opinião polêmica aqui também. Castanha também é contra, Sou muito contra. Eu também, então, fui polêmico. Acho que é um erro. Aí teve torcedores vascaínos que comentaram lá que, ah, mas não é assim. Não me ofenderam, não. Comentaram na boa. Mas aí é show depois de bola. A gente pode falar sobre isso, mas só porque eu te interrompi. Não, o Eurico. No trato? Fora das câmeras, ele era meio marrento mesmo ou gente boa? Claro que era. Ele não era um personagem, não. Ele era aquilo ali. Ele era aquilo, né? Era aquilo mesmo. Mas eu me dava super bem com ele. Ele sabia que eu sou Flamengo e nunca neguei isso, né? Ele sabia isso. Mas só que eu tenho uma história que pouca gente acredita. É. E é verdadeira. Você tem um segundo time? Segundo time? No todo Brasil, mundo diz não. Que é o América. Ah, o América é meu segundo time. Segundo time eu não tenho, não. Você não tem um segundo simpatizo time. Simpatizo com alguns. Você tem simpatia por alguns outros, né? O meu é o Vasco. Quer dizer, porra, como é que pode? Você é Flamengo? Por quê? História, assim, é uma questão de família. Familiar, né? Geralmente... Toda a minha família é Flamengo. E não faz parte da minha família, mas o meu padrinho que jogou água na minha cabeça foi escolhido pela minha mãe, que trabalhava com ele, e ele na época não era nada do Flamengo, mas depois virou presidente do Flamengo, André Richer. Então, não pode fazer, né? Mas a minha tia mais querida, assim, minha madrinha era Vasco, tadinha. Só ela era Vasco. Então eu tinha esse carinho todo por ela, ao lado dela, ali de Vasco. Quando eu comecei no Jornal dos Esportes, em 81... eu fui cobrir juniores. E o primeiro clube que eu fui cobrir foi o Vasco. Célio de Souza era o técnico, Eremitas Lima, que infelizmente depois acabou se envolvendo naquela história de laranja do Eurico, lembra? Não sei se você lembra. Seu Eremitas era o supervisor das divisões de base do Vasco. O Paulo... tá no documentário, né? Tá no documentário. Por isso que eu lembro. Eu nem nasci direito. Eu também. Isso, você não tinha nascido. O Paulo Angione foi contratado naquela época para ser psicólogo do Vasco. Uhum. Olha como começou, né? Pode vir, não tem problema não. Chegou o quê? É mesmo? Chegou alguma coisa aqui agora. Nossa amiga, é verdade. Nossa, perfumada, hein? Exato. Nossa, que beleza, hein? Deixa aqui. Até desconcentrou o Sérgio ali. Coitado. Não, Sérgio, é assim mesmo. Tudo acaba em pizza. Não. Então, o Paulo Angione era o psicólogo do Vasco. Isaías Chinoco, supervisor, ia para o Flamengo, voltava, toda hora trocava. Então, eu gostava muito ali do ambiente do Vasco, né? Fiz amigos ali, o Giovanni, o príncipe de São Januário, era um grande amigo que eu tinha. Então, eu fui criando carinho pelo Vasco. Então, assim, as pessoas não acreditam muito, mas é um time que eu tenho muita afinidade, né? Uhum. Enfim. Ah, mas isso aí pega muito, assim, eu trabalhei, né? Em vários clubes aqui, né? Eu brinco que no Vasco, quando eu trabalhei no Vasco, o Vasco sempre na hora de entrar em quadro, em campo, eles tinham que cantar o Casaca, né? Uhum. Aí eu já esqueci alguma coisa no vestiário de propósito, pra poder ter que voltar na hora lá no vestiário. Sacanagem. Mas no Botafogo não, no Botafogo tinha as musiquinhas lá com os moleques lá, eu cantava lá com os moleques. E nunca escondi que sou Flamengo, né? Trabalhando. Do jogo. E não botava nada em rede social, né? Aí só fui colocar no Flamengo e Santos aquele 5x4... Aquele jogo magnífico lá do Ronaldinho contra o Neymar. Uhum. Aí tomei uma cornetada. Assim, você dizer, o jornalista esportivo não pode manifestar o seu clube. Por quê? Eu saio daqui, eu já fui para a academia vestindo camisa do Fluminense, do Vasco. Por que eu posso vestir camisa do Barcelona, do Real Madrid e de outros clubes do mundo afora? Eu não posso vestir a camisa de um time que é do Rio de Janeiro. Ah, porque é do Rio de Janeiro, você não pode se manifestar. Gente, a gente é jornalista esportivo quando a gente está trabalhando. Quando a gente não está trabalhando, a gente é um ser humano qualquer como outro. E se você é jornalista esportivo, é porque você gosta de futebol ou gosta de esporte. Eu ia completar com isso. E você teve algum time, desculpa. Não, era isso. Assim, se você optou por ser jornalista esportivo, é porque você teve a sua opção se deu porque você gosta daquele assunto. E aí você tem um clube, pô. E o que me incomoda também... Eu não posso falar no ar. Eu tô lá na TV sentado e esculhambar outro e ofender e provocar. Mas você não acha... Com viés de torcedor, né? Você é jornalista. Isso. Não, e até sem viés. Aqui, a gente está aqui no YouTube agora, aqui, eu não estou conseguindo ler porque tem muita coisa que aparece, vocês, a audiência de vocês é muito boa, bacana, e além do mais eu não enxergo. Mas eu comento muito isso lá na TV, quando você fala de audiência, né? Qual é o programa que cuja audiência varia de acordo com a paixão? Nenhum outro, além de uma mesa de debate esportivo. Por quê? Eu sou Flamengo, aí o meu time perdeu. Eu vou querer ver programa de noite? Não. Entendeu? Porra, eu tô aborrecido, perdi um campeonato, eu não vou querer ver. Né? Ah, mas... No entanto, se eu ganhar, eu quero ver. Não. Aí você vai dizer assim, ah, não, mas o cara quer ver sim, não. Pô. O meu pai tira folga de YouTube. Se o Flamengo tá perdendo ele... Tô dando uma pausa. Sério, posso te falar... Porque a gente tem canal no YouTube aí. Quando o Flamengo perde, a audiência é maior. Por quê? A audiência é maior, os caras mandam mais superchat. Não, os torcedores do Flamengo mesmo desabafando, xingando, reclamando. Mas na televisão isso não acontece. Na televisão isso não acontece. Hoje no YouTube é assim. E aí, dá mais quando ganha. Só completando essa questão da paixão, na hora que eu falo alguma coisa de um time, que eu dou uma cornetada, é injusto com quem está vendo. Porque o cara que está vendo, ele não pode ocupar o meu lugar para me responder. Ele não tem nem a possibilidade de me responder. Então, essa justiça que eu prezo ao telespectador, eu acho que isso tem que ser levado o tempo inteiro. Porque eu tenho um espaço, eu tenho uma oportunidade de falar que ele não tem. E se eu falar mal do time dele, ele vai se sentir ofendido, agredido. Isso é muito errado. Então... Por isso que eu digo, eu não vejo problema algum em dizer que eu sou Flamengo, desde que aqui eu respeite essa situação. Mas então, pegando um gancho nisso aí, eu perfeito, concordo, né, 100%. Você que está há muito tempo na TV. Há pouco tempo atrás, podemos colocar assim, alguns anos atrás, os jornalistas eles evitavam em falar o time. Hoje é muito mais, né, declarado. Redes sociais abriram isso. Exatamente. Tinha essa dificuldade. Justamente por ser assumido de muitos anos, né, de ser Flamengo. Teve problema com isso? Porque quando você está fazendo um comentário ali, se você fizer uma crítica ao Vasco, ao Botafogo, vão falar assim, o cara está falando isso só porque é Flamengo. Mas tu sabe que tem muita gente que acha que eu sou tricolor, né? É. E muita gente achava que o Márcio Guedes era Flamengo. É, isso é verdade. Ele era Botafogo. Ele era Botafogo. Entendeu? O Fábio Azevedo, eu achei que fosse flamenguista. Eu falei isso pra ele aqui. Falei, cara, pra mim, tu era flamenguista, porque ele tinha muita informação, né? Ele falou do Ronaldinho, na época o Vargas acabou não vindo, então ele cobriu o Flamengo. Pô, esse cara é flamenguista, tem um viés. Então, quando eu era lá atrás do Jornal do Esporte, muito tempo atrás, era repórter do jornal, eu evitava falar. Não era muito ligado nisso e tal. Até que um dia, eu na Gávea, naquela rotina diária, né? Uhum. O Betinho, alguém conheceu o Betinho? Não. Era da Jovem do Flamengo, Betinho, Niltinho, eram torcedores históricos do Flamengo, né? O Capitão Léo, que agora é conselheiro, acho que foi expulso, né? Deixa abaixo. Deixa lá. Mas o Capitão Léo. Aí um dia a gente conversando, ele falou assim, cara, porra, tu tem que dizer que é Flamengo. É o Washington Rodrigues. O Washington diz que é Flamengo e todo mundo respeita o cara. Pô, não tem problema nenhum você dizer... Sabe por quê? As pessoas vão confiar mais em você. Elas vão saber que você está falando, mesmo sendo Flamengo, se você estiver falando dos outros, as pessoas vão confiar em você. E aí tu sabe que deu certo a história? Vocês já ouviram falar em carta? Carta era um negócio que você escrevia, botava no correio e mandava. Tu escutou? Não sei se tu conhece Telegrama. Telegrama, então. Eu recebi cartas na TV de pessoas mandando sobre isso. Ele não pegou essa época de cartas. É o e-mail físico. Eu peguei ele, peguei uma reta final assim de carta, na época que tava chegando aí na internet, discada, lembra? E meia-noite entrava. Escada, fax? Você pegou fax? Fax, pouquíssimo. Telex? Pouquíssimo. Você nasceu em que ano, desculpa? Eu nasci em 96. Pouquíssimo. Novo, né, cara? Pouquíssimo. Teletrim? Nada, peguei isso não. Peguei isso não. Então, eu digo que eu sou cristão, né? Presbiteriano. Eu digo que eu sou um cara abençoado, porque eu cheguei no Jornal dos Esportes trabalhando com máquina de escrever. Carbono. Eu tive, mas escrevi. Até bem pouco tempo eu tinha também. Carbono, você tirava a copa, escrevia e tal. Ó. Dali a gente foi pro Telex. Do Telex a gente foi pro fax. do fax, tu pegou pro computador de tela verde. Nossa, né? Isso aí eu peguei, isso na minha época, hein? E aí agora a gente tem isso tudo aí, né? Então eu vi toda essa evolução, toda passei por essas dificuldades. E foi muito rápido, né? Pô, eu fui para Seul, na Olimpíada de Seul, era Telex, né? E em Seul é um dialeto lá. Telex é o que? Eu não lembro, não. Telex é uma máquina grande, né? Com um teclado grandão assim, e aqui do lado tem um rolo de uma fita, tipo se tu consegue achar durex, sei lá, que seja, né? Só para você ter uma noção, mas um rolo grandão. E aí você vai teclando ali, ó. Fica tranquilo, fica tranquilo. Vai teclando ali, e aqueles sinais vão entrando nessa fita, e aquela fita vai passando, blá, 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 né? Quando você termina aquilo tudo, você pega essa fita, bota do outro lado da máquina, ela faz a leitura e joga para... É como um fax. Joga para o outro lado. Do outro lado, a máquina vai teclando e vai saindo no papel. O papel era entregue. Eu lembro de mais escrever, né? Que tu tem que fazer assim, quando tem que bater... Essa é máquina de escrever. Eu trabalhei numa máquina dessa no Jornal do Esporte. Minha mãe tinha lá. E, aliás, devo dizer que teclo com os 10 dedos. É que o nosso operador é novo, igual a mim também. Os 10 dedos. Tu vai achar, fica tranquilo. Ah, não, acho que isso aqui é um telex. É que a imagem tá com a qualidade ruim, né? Tá aparecendo aqui, então aqui eu acho que entra... Isso aqui. Aí, ó, essa aí tá melhor. Tá vendo? Pô, isso é quase uma impressora. Essa é a fita, você teclava ali, a fita saía aqui, e depois tu colocava aqui e saía lá do outro lado. Essa era a última tecnologia do momento, irmão. Esquece. Na Olimpíada de Seul, eu trabalhei com isso. E aí, qual era a questão, né? O cara não leu o que eu escrevo em português. Aliás, posso contar uma história de Seul? Claro, e conta como foi também, eu já ia te perguntar isso. Então, a Olimpíada foi fantástica, né? Eu fui pelo Jornal dos Esportes, o único correspondente do Jornal dos Esportes, a gente fazia um caderno. O rosa, né? O cor de rosa. Primeira cobertura grande tua, assim? Ou não? Sim, né? Sem dúvida. Primeira viagem internacional também. Foi bem legal. Que responsa, hein? Foi. E para um país desse que a cultura é muito diferente. Tem uma história engraçada, né? Antes da história que eu ia contar. Todo mundo fala do fuso horário. Lá eram 13 horas de fuso horário. 13? Para mais. Para mais. Então, eles construíram, que nem fizeram aqui a Vila do Pan, né? Eles construíram um conjunto habitacional lá que foi a Vila de Imprensa. E como a gente resolveu fazer cedo a Olimpíada, deu tempo de eu me cadastrar, fazer toda a preparação lá, e eu fui para essa Vila de Imprensa. Então eu fiquei num apartamento de 3 quartos, eu, o Vicente Sena, pai do Seninha, que hoje é editor aí do Extra, ele era do JB, e o Evandro Teixeira, o fotógrafo, eu do Jornal dos Esportes, eles dois do Jornal do Brasil. E o Senna não fazia a cobertura que eu fazia. O Senna fazia mais matérias especiais, era outro esquema que ele estava fazendo lá. Ele não estava como um repórter diário ali mesmo, não, né? Mas o Evandro Teixeira fazia foto pra caraca, né? Vocês já ouviram falar em telefoto? Não. Porra, telefoto. Telefoto. Procura aí a telefoto. A telefoto era uma máquina, assim, né, grande, redonda. O cara fazia a foto e revelava. Então, tu já viu que dentro desse apartamento tinha que ter um estúdio de revelação de foto. Aí o Evandro, o fotógrafo, botava essa foto naquele rolo e aquilo começava a rodar, pô, e era maneiríssimo, né? Aquele apito, né? E a parada ia lendo a foto, né? E saía do outro lado numa folha de A4, num papel... Ofício. Não, papel fotográfico. Ah, papel fotográfico. Pô, se você pesquisar em jornal, botar telefoto, AP, antiga, você vai ver como saía a parada do outro lado. Saía bem esquisita, né? E isso era em preto e branco. No colorido, eram 7. E passava 7 vezes aquela máquina aí. Era parada de mais de 1 hora. E aí o Vicente ia dormir, aí o Evandro batia lá no meu quarto. Ô, Carlos, vem ver se essa foto tá boa. Como se eu fosse capaz de escolher, diante de um Evandro Teixeira, se a foto tava boa. Falei, Evandro, porra, faz companhia, eu ficava lá. De noite, um sono danado e a máquina passando pro Brasil, as fotos pro Jornal do Brasil, né? Então isso é uma coisa que ficou muito marcante, foi muito marcante para mim. Eu e o Evandro Teixeira passando foto de Seul para o Brasil, para o Jornal do Brasil. Então, o fuso era de 13 horas. Quando a gente acordava, nós íamos para o café. Então, íamos eu, o Vicente Senna, essa é a telefoto. Telefoto, então, ó. Uma das telefotos ele usou. Boa. Aí ele bota a foto aqui e isso, esse troço vai correndo ali, a leitura, né? E sai lá do outro lado. É isso, trabalhei com isso também. Isso é tecnologia de ponta. Eu passei por tudo isso. Rapaz, tu viveu a evolução mesmo, né? Fantástico. A evolução da internet. É, exato. Aí, o uso das telefotos agilizou a transmissão de fotografias na imprensa. Porque senão antes tinha que ir por carta. Putz, entendeu? Chegava, sei lá quanto tempo depois. Pô, isso é muito maneiro. É, a gente ia para o café da manhã e nesse museu, o Vicente Senna e o Hideki Takizawa, que era o repórter do jornal O Globo. O Hideki depois trabalhou na TV Globo. Você deve ter ouvido falar dele já. Qual era a pauta da manhã? A gente pegava a agenda de eventos da Olimpíada, lembra? Estava 13 horas na frente. Às 8 horas da manhã em Seul, eram 7 horas da noite da véspera no Brasil. Então, se eu tenho uma disputa de medalha 8, 9 horas da manhã de Seul, eu ainda estou no jornal da véspera, que sairia no dia seguinte, onde eu já estava. Meu Deus do céu. Captou? Então, eu tinha que passar... É, meu Deus do céu. Caraca. Que loucura. A gente tinha que passar essa informação de manhã o mais rápido possível para o jornal que estava aqui no Brasil 13 horas atrás para publicar. Então, qual era a brincadeira que a gente fazia? Brincadeira. Essa matéria eu vou escrever como ontem para sair hoje. Essa matéria das 10 eu vou escrever como hoje, para sair no dia seguinte. Então, a gente tinha que fazer essa dinâmica toda para saber como eu ia escrever a matéria, em que edição ela sairia. A matéria de 10 horas da manhã sairia no mesmo dia para ser publicada amanhã. Mas a matéria de 9 horas sairia no dia anterior para ser publicada hoje. E eu já estava um dia na frente. Então, era uma confusão para você definir. Então a gente se reunia, e aí Jornal dos Esportes, JB e o Globo, e não tinha discussão, era todo mundo ali junto, comendo carne que a gente não sabia qual era, porque em Seul se come carne de cachorro, né? A gente não sabia que carne era, mas era o que tinha para a gente comer. A história que eu ia contar, no fim de tudo isso, acabei contando muitas outras, aconteceu com o João Saldanha, e isso já saiu até num livro escrito por uma esposa dele, que agora eu esqueci o nome. Esqueci, desculpe. Depois eu vou lembrar. Em Seul, as máquinas de escrever eram por idioma. Não tinha português. Tinha espanhol, tinha alemão, tinha francês, tinha inglês. E a máquina de escrever, ao contrário do computador, a tecla era em outro lugar. E mais, o alemão tem o umlaut, que chama, que é o trema. Sim. Então, as vogais tem U, U, né? E A é diferente. Pô, eu cheguei lá, né? E percebi isso, peguei a máquina que escrevia em espanhol, tá? Papapá, tava trabalhando. Aquele portunhol maneiro, né? Dá para desenrolar. É, mas como eu uso os 10 dedos, eu conseguia teclar... Tranquilo. Mais tranquilo, né? Porra, aí daqui a pouco eu só escuto um palavrão e uma máquina batendo assim. Que isso? Batendo, que porra é essa, não sei o quê. João Saldanha. Aí eu olhei pra ele e falei assim, o que houve, João? Ele falou, porra, essa tecla aqui, tudo errado, não sei o quê. Ele pegou a máquina em alemão. Putz. Não escrevia, claro que não escrevia. Aí eu falei, porra, João, não, peraí, você tem que pegar a máquina em espanhol, tal. E peguei, troquei a máquina dele e tal. Então, todos os dias, tá no meu currículo. Eu pegava duas máquinas, uma em espanhol para mim e a outra eu deixava do ladinho. Quando o João Saldanha chegava, eu falava, João, toma tua máquina aqui. Então eu ajudei João Saldanha na Olimpíada de Seul a escrever as colunas dele pro JB. Cara, deve ter sofrido. Que falou João Saldanha, nosso amigo aqui, o Papagaio, que é o Papagaio Vintém, grande Mauro, aí tá sempre com a gente. Ele colocou aqui, João Saldanha, que correu atrás do manga armado. Isso foi verdade, Bocage? Não é do meu tempo. Mas posso contar uma outra história do João Saldanha. Peraí, depois eu pesquiso aqui. Ele saindo de São Januário, ele andava armado, é verdade. Ele saindo de São Januário e com o Antônio Stockler. Vocês conheceram o Antônio Stockler? Um repórter que foi do Dia, depois foi repórter da TV Manchete. Lamentavelmente morreu, ele virou policial civil e morreu numa emboscada aí. Pô, mas era um excelente repórter. E o Saldanha, já idoso, né, saindo de São Januário, aí xingaram o Saldanha, acho que, segundo o Stockler, que estava com ele, ele teria puxado um canivete. Pode vir! Oh, pode vir. São Januário. Aí o Stockler, que andava armado, pum, deu um tiro pro alto e foi uma correria só. Mas o Saldanha encarava qualquer um. E então, provavelmente, pode ter acontecido essa história. O futebol tem muitos folclores, né? Tem muita coisa que foi contada, que como não tem o registro fotográfico, outras coisas... Eu, por exemplo, tenho uma dúvida sobre o jogo do Senta. Vocês conhecem o jogo do Senta? Do Flamengo e Botafogo. Ah, que o Flamengo sentou em campo para não sofrer mais gols e tal. Então, essa história, eu tenho as minhas dúvidas. E o PC Guimarães, Paulo César Guimarães, que era... jornalista, botafoguense roxo, que escreveu um livro, O Jogo do Senta, cuja realidade não é o livro sobre o Jogo do Senta, eram vários contos, um dos contos era o Jogo do Senta, ele botou como mais famoso, botou, né, claro, malandro. E eu falava com ele, ô PC, tem prova disso? Ah, porque tem uma foto que realmente o time do Flamengo sentou em campo, mas o jogo foi ao meio-dia, já tinham transcorrido quase 30 minutos, porque o time do Flamengo não deu saída. A diretoria, na época, pediu para o time sair de campo, e o time não saiu de campo, se recusou a dar a saída de bola. O time, porra, segundo tempo, final de jogo, 30 minutos em pé, a galera sentou. Eu gostaria muito de ver se tem outras fotos, se o time do Botafogo também sentou para esperar. Entendeu? Isso foi em que ano? Putz, agora tu me pegou. Anos 60, dá uma pesquisada aí. É anos 60. Então, o Flamengo não sentou para não tomar. O Flamengo sentou em protesto para que o jogo não continuasse, porque pro Flamengo a bola não entrou e pro Botafogo a bola entrou. Aquela famosa bola que bateu no metal dentro do gol. Já estava 5-2 Botafogo, acho que alguma coisa do tipo. E o Flamengo acabou campeão naquele ano. Então, acho que o jogo do Senta é um folclore criado e eu gostaria muito de ver outras fotos daquele jogo para ver se realmente só o Flamengo sentou em campo. Ó, o Luiz Augusto bota aqui no chat, é verdade, Saldanha correu atrás do Mangacinha do meu tempo, tá dizendo o Gustavo aí, né, no chat. Agora, você é o papai... O livro é As Feras do Saldanha, achei aqui. As Feras do Saldanha. Até o Papagaio botou aqui também, você trabalhou com muita gente aqui. Ele trabalhei, graças a Deus. Sandro Moreira, Achille Chirol, Márcio Guedes, Sérgio Cabral, Sérgio Noronha. O Sandro Moreira, eu não tive a possibilidade de trabalhar. Ele, na verdade, ele pergunta, né? Não, o Sandro Moreira não, era colunista do JB, eu não cheguei a trabalhar com ele. Você era repórter quando o Januário de Oliveira era o... Sim, eu era repórter da... Então, eu era do Jornal dos Esportes. E, na época, o diretor do jornal se chamava Aristélio Andrade, era um jornalista, que foi para a TV Manchete, né? Isso em 1983, beleza? Em 83 existia uma TV chamada TV Manchete, você conhecia a TV Manchete? E hoje em dia é a Rede TV. E nós éramos 4 repórteres, o Jorge Van Burg, que hoje em dia mora em Brasília, já se aposentou, eu, o Antônio Stockler e Ata Anderson. Ata Anderson, vocês sabem quem é, jornalista também, o amigo do rei, né? Era mais a radialista, mas ele era repórter de TV. Nós éramos os 4 repórteres. E aí, a gente estava trabalhando lá, em 83, em 84, nessa época... Não, vamos lá, vamos voltar no tempo mesmo. Fica à vontade, fica à vontade. Muito no tempo. Eu comecei no Jornal do Esporte de 81. Em 81, um amigo meu me levou para fazer estágio na TV Bandeirantes. Foi o primeiro lugar onde eu trabalhei durante uma semana só. Quem sabe um dia eu volto para a Band, sei lá. Né? Mas eu fui para lá, o Alberto Léo, que depois, quando eu contar aqui, ele vai entrar nessa história de novo, era repórter. O Paulo Stein trabalhava lá também, acho que não sei se era o chefe da equipe, não me lembro. Márcio Tavares, que era do Jornal Globo, um excelente jornalista, era o chefe de reportagem, e eu ficava indo para as externas né, nessa semana que eu estava lá a pedido de um amigo meu. Só que uma semana depois, eu recebi um outro convite para ir trabalhar no Jornal dos Esportes como estagiário. O Paulo Stein falou para mim assim, olha, se eu fosse você, eu ia. Porque todo mundo que cresce na profissão passa por uma redação de jornal, porque o jornal realmente é o grande professor de todo mundo. Porque no jornal você aprende a escrever... Não, assim, calma, né? Aprende a dar uma... Não, sim, você refina a sua escrita. Muito obrigado, refina, exatamente. Você aprende a apurar melhor, você... Sim. É outro esquema de televisão. A televisão é muito dinâmico, né? Muito rápido. Hoje em dia até se exige muito mais, né? Mas naquela época não, você ia para a rua, fazia alguma coisinha e tal. Aí lá fui eu para o Jornal dos Esportes. No Jornal dos Esportes, então, Aristélio Andrade me levou para a TV Manchete. E na Manchete, o Telmo Zanini, que vocês já devem ter ouvido falar, falou comigo assim, pô, a gente está precisando de um repórter lá na TVE. Porque o Zé Luiz Furtado, que era o repórter das transmissões esportivas, ele perdeu a voz, ele ficou rouco, teve um problema nas cordas vocais, enfim, ele vai virar chefe de reportagem, a gente precisa de um repórter de campo. Nunca tinha feito. E aí o Telmo me levou, eu fui aceito lá e comecei a fazer as transmissões do futebol em 1984. Eu fiquei um ano só na Manchete. E aí a equipe, nós éramos o Januário de Oliveira, Aquiles Tirol de comentarista, José Inácio Werneck de comentarista e o Luiz Orlando era comentarista. E tinha um outro locutor que era o Márcio Martins, que depois trabalhou no Sport TV, ele é lá do Paraná, se não me falha a memória agora, ele está lá. Essa era a equipe. E de repórter tinha o Sebastião Pereira, um botafoguense, pequenininho. Depois entrou o Fernando Domingues, que também já faleceu, infelizmente, jovem ainda. Nós éramos a equipe da TV. Isso na TV. Perdão, na transmissão esportiva, porque a Mesa Redonda era outro time do qual eu não fazia parte. Posso continuar falando? Manda bala, Você nem pergunta. A gente gosta dessas histórias. A galera também, inclusive, então, subam like, dessa moral. Tô eu em casa, antigamente não tinha celular, né? Era telefone fixo. E eu tava, na verdade, num clube de sinuca em Copacabana. Olha como é que foi a situação. Quando toca o telefone lá, era o Dival. Porra, Bocage, você tem que vir aqui pra TV agora. Eu falei, porra, tem que vir pra TV hoje, domingo. Aí lá fui eu. Aí cheguei lá, porra, tu vai apresentar o programa. Nosso querido Januário de Oliveira fazia aniversário 19 de setembro. Ele se sentiu mal em casa, né, na semana, naquela não sei que dia exatamente, e ele morava na Barra da Tijuca, ali no condomínio Marapendi, Rosas, sim, sim. Né? Foi no hospital ali próximo, o cara falou assim, não sai. E ele teve 3 paradas cardíacas. Caramba. Porra, passou muito mal, ficou internado, e no domingo não pôde fazer o programa, né? Aí eu cheguei na TV, todo sem saber exatamente o que aconteceu, o Dival me deu uma folha de jornal, uma folha de papel, falou assim, ó, apresenta o programa. Amigo, você sabe que é TP, né? Teleprompter, né? Aquela parada. Não tinha. Então eu até hoje não uso TP. Nunca usei. Uso quando faço um programa que é gravado, que aí você tem que, né? Seguindo, né? Você tem que seguir aquele roteiro, mas eu não uso TP. Eu falo tudo de cabeça. Porque eu entrei assim no ar. Só que naquela época eu não precisava falar absolutamente nada. Sérgio Noronha, Luiz Mendes, Rui Porto, Zé Inácio Werneck, um convidado, Gerson, Aquiles Tirol, Sérgio Cabral Pai, Washington Rodrigues, Roberto Porto. Tá bom? Aí, Luiz Mendes e o Fluminense. Vai embora. Porra. Aí, pum. Aí um falava, outro falava. E muito debate, né? Muita gente. Era um debate. Aí o pau comia. Ah, é. Entendeu? Teve alguma que... Não, tem histórias... Que foi marcante, aquela que quase saiu ali uma briga, um negócio. Teve uma vez que o Sérgio Cabral, sem querer, né? Ele... E não se falava palavrão. Falou, pô, Januário, tu fica falando um monte de bobagem. Isso, naquela época, era uma ofensa. Tanto que quando o programa acabou, alguém comentou com o Sérgio Cabral ficou louco de ter falado aquilo. abraçou o Januário, pediu 1000 perdões. O Januário achou beleza, entendeu? Mas naquela época isso era uma ofensa, você dizer que alguém falou uma bobagem. Hoje é, não é, cara? É, hoje em dia, pô, né? Uma coisa muito pior. É, mas, né? Vai falar que os outros estão falando besteira, né, cara? É, mas hoje, mas imagina. É. Mas foi no, ali na discussão, não sei o quê. Eu não me lembro nem qual era o assunto, mas eu me lembro dessa situação. E o Sérgio Cabral era super cordial, mega educado, né? Um cara espetacular, né? E aí, essa situação eu lembro. Teve outra, do Luiz Mendes, essa foi muito engraçada. Gato mestre, né? O cara que se acha que sabe tudo, né? É. Porra, aí o Mendes comentava e... Miau! Miau! Porra, um gato ficou preso no ar-condicionado do estúdio. Aí fica tudo... Não, e aí ele queria, todo mundo queria saber. Pô, o Mendes falou... Miau! Aquela, o gato miando, né? Tadinho, foram descobrir o gato no dia seguinte, preso numa tubulação. Mas o curioso é que o gato miava quando o Mendes fala. Não sei se era o som da voz do Mendes, né, amor? Fortão e tal. O gato miava na hora. Essa é outra história. E tem uma, imagina, né? Ficava todo mundo, pô, gato esse. E todo mundo procurando, com certeza. Achando que alguém me dando, alguém tava zoando, né, cara? A sonoplastia, era um gato. E tem uma que a gente hoje... muito se provoca. Às vezes os caras, pô, tem uns caras falam umas besteiras, cara. Assim, tem muito. Muita besteira, mas fala pra provocar, às vezes. É. Cara, volta a isso nos anos 80, o Rui Porto. O Rui Porto fazia isso de onda. A gente tá aqui comentando, tá. Aí ele mandava assim, porra, sei lá, o time do Castanha tá na final do campeonato, vai atropelar. O time do Castanha não, o Castanha de técnico, né? O time que você tá... Sim. Vai atropelar, muito melhor. Pô, o time do Castanha é o último da tabela. E ele começava a defender aquilo de forma veemente. Aí o Mendes ficava louco. Não, já gerava um debate. Acabava o programa e falava assim, eu não acho nada disso, mas eu fazia isso pra provocar. Ou seja, olha a mente do cara. Anos 80. Ele já fazia de pilha, não fazia o absurdo, né? Esse absurdo que eu coloquei. Mas, e era engraçado, acho que tinha alguma rixa entre o Mendes e o Rui Porto, que os dois eram gaúchos. E eles sentavam lado a lado. E o Mendes ficava muito aborrecido. O Mendes tinha pilha curta. Já o Rui Porto era... Aí o Mendes começava a falar, ele interrompia. Aí o Mendes começava a falar, ele interrompia. Ele interrompia. Porra, tem uma hora que o cara perde. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, né? E parece que ele fazia aquilo de pilha, entendeu? Uhum. E quando ele soltava essas pérolas, o Mendes era um dos que mais replicava. Porra, tu tá maluco, não sei o quê. E ele, blá, blá, blá. E acabava o programa falando, não acho nada disso, só falei pra provocar. É um show, né, cara? É um show. Um programa de debate, às vezes tem um ou outro que é pra mesmo acalorar, deixar... Sim. Se você ficar o tempo todo só falando assim, então... Mas acaba ficando monótono. Não sei se foi o Eduardo Tchau, ou se foi o Fábio Azevedo que contou aqui do jornalista da Globo e da Tupi, que um contou de sacanagem, assim, uma notícia, o outro escutou, foi lá e ligou rápido, entrou no ar. Foi o Fábio, eu acho. E era mentira? Eu acho, eu acho que foi o Fábio que falou. Foi. Aconteceu comigo. Aí. Tu caiu na mentira ou não? Caí na mentira. Mas esse não foi você, foi o da Tupi. Não, mas eu não entrei no ar porque eu não era de rádio. Aliás, tem duas histórias sobre isso. Uma não é mentira, a outra foi uma pegadinha. Não vou dar nome, tá? Mas... Pode. Não, eu vou dar alguns nomes. Né? A gente que é repórter, a gente tem feeling. Não tem jeito, cara. Ainda mais você que tá no dia a dia ali, na cobertura de clube. Porra, quando o Zico foi vendido, eu era o repórter setorista do Flamengo. Cara, tu ficava ligado o tempo inteiro. A gente cansou de passar a noite acordado pra nada, ainda mais eu que era de jornal, né? Na porta do Jorge Elal, que morava ali na Urca, não sei se ainda mora, tendo reuniões lá. O Elal não era o presidente era o Duns. Mas eles se reuniam na casa do Elal para saber o que ia acontecer sobre a venda do Zico. A gente ficava ali de madrugada na Urca, esperando os caras descerem para falar alguma coisa. Mas por quê? Isso para mim não fazia diferença alguma. Eu era repórter de jornal, eu só ia publicar. O jornal já estava fechado mesmo, mas era para você estar ali vendo a notícia acontecer. Isso é uma outra coisa que só o jornalista esportivo tem a possibilidade, né? Nenhum outro jornalista vive a notícia como jornalista esportivo. Depois a gente pode falar sobre isso. Mas vamos lá. E aí, essa história do feeling, vamos voltar nessa questão. Eu vou embora, tenho que voltar. Eu estava em casa, ia sair com minha mãe, levar minha mãe para algum lugar. Aí sabe quando, porra, tá acontecendo alguma coisa? Aí eu liguei para um amigo meu, não vou dar o nome, mas um amigo meu, gaúcho, falava, porra, fulano, tá acontecendo alguma coisa, né? Falei assim, porra, tá. O Tita vai ser trocado pelo Baltazar. Eu falei, tá de sacanagem? Tô te falando. Eu vou dar amanhã. Falei, beleza. Cara, eu falei, mãe... Peraí. Temos que ir no jornal. Que isso? Temos que ir no jornal agora. Porra, não sei, tem que ir. Peguei, eu tinha uma Brasília, que depois vendi até pro Thelmo Zanini. Uhum. Fui pro Jornal dos Esportes, ali na Tenente Pozzolo, né? Cheguei lá e falei, porra, famoso parem as máquinas. O jornal já tava rodando. O jornal já tava rodando. Para. Porra, o Flamengo tá trocando o Tita pelo Baltazar, artilheiro de Deus, né? Uhum. Foi aquela polêmica toda. Sim. O Nunes dizia que era o artilheiro do diabo e o Baltazar era artilheiro de Deus. Fiz até uma reportagem sobre isso pro jornal. Aí eu falei, cara, é a capa do jornal, tem que mudar. Porra, cara, tu vê lá, eu falei, pode dar. Banquei a parada, pode dar. E jornal tem uma coisa que é viciante. É você ver o jornal ser impresso. Aí eu saí, levei minha mãe não sei aonde, voltei 11 horas da noite, estava eu olhando a rotativa para sair a notícia Tita por Baltazar. No dia seguinte, aeroporto, todo mundo passou recibo, né? Todo mundo esperando o Baltazar no aeroporto. Aí quando eu cheguei, o Nico só faltou me matar. Assim, porra, tu não passou pra gente. Eu falei, amigo, foi uma informação do meu diretor. É. Não podia passar. E aí todo mundo entrevistando o Baltazar, né? Porto falou, aí a galera juntou e falou assim, tu vai ser furado. Porra, ser furado era um pepino, né? Só para vocês terem ideia, nessa época já não era mais, mas quando eu comecei a cobrir Flamengo, né? Olha o time. Kleber Leite, era o repórter da Rádio Globo. O Heraldo, da Rádio Nacional. O Ronaldo, da Rádio Tupi, junto com o Fernando Luiz. Não sei se vocês chegaram a conhecer o Fernando Luiz. Era Renato Maurício Prado no Globo. Antônio Maria Filho no JB. Porra, rapaz. Eu tinha... Isso foi 83, eu tinha 21 anos. Eu tenho 62 agora. Era um timaço. Nessa época do Ronaldo, do Baltazar... pelo Tita, não era mais o Renato já tinha saído, era outro repórter. Mas era um timaço que cobria Flamengo. Cobrir o Flamengo era assim, era o melhor repórter que cobria o Flamengo, era o status que se dava. Tu vai ser furado. Falei, pô, vou ser furado, né? E fui furado. Mas o Garrincha morreu no mesmo dia. Dia 20 de janeiro... de 84, alguma coisa assim, foi um 20 de janeiro, o Garrincha morreu. E aí todos os jornais deram a morte do Garrincha, e o furo que eu tomei saiu, né, mas foi. O Flamengo trocou o Robertinho pelo Lúcio, em ponta direita. É. Não era o Tita e o Walter. Era Lu, mas foi uma troca impactante. Eram os dois pontas, né, do Flamengo e Fluminense, eles foram trocados e eu fui o único a não saber. Todo mundo deu, menos o Jornal dos Esportes. Ou seja, porra, foi furado. Então essa eu fui furado de verdade. Mas tinha troca, só trocaram os nomes. Tinha alguma coisa. Só faltou o nome certo. E a pegadinha, o Kleber Leite sempre foi muito brincalhão. E... um dia ele armou com esse Fernando. A Kleffer era Kleber e Fernando, né? E com o César, o Roberto Seabra, o supervisor. Para quando eu chegasse, eles iam armar um golpe. Aí, pô, e a gente chegava, entrava e ia direto lá na sala do Seabra, que antes do treino, chegava cedo. 1h30, 2 horas da tarde, a gente já estava lá, o treino era às 4. Aí, pô, eles viram que eu estava chegando. E aí os dois com o microfone. Então, Seabra, você confirma, o Flamengo contrata, foi que era do Guarani, era o Renato Zenon, sei lá. Porra, o Flamengo fez uma contratação assim, astronômica. Ah, você confirma, aí você abre, eu confirmo, o Flamengo, amanhã eles já estão se apresentando aqui na Gávea. Falei, caraca, meu. Eu dei a volta e saí direto para a sala de imprensa para telefonar para o jornal. Eu não tinha para onde passar. Para mim, eu só daria no dia seguinte. Sim. Mas eu caí feito um pato, né? Fui direto telefonar para a redação para os caras começarem a apurar, botar alguém para ligar, para não sei o que, não sei o que lá. Aí os dois vieram atrás de mim. É trote, é pegadinha, não sei o que. Porra, caí direto, né? Se eles deixam eu passar, ia ser pior ainda, que ia ligar pro jornal, mas eles me preservaram, né? Ia sair do jornal outro dia. Não, nem pra redação eles deixaram eu ligar, mas eles se divertiram nessa brincadeira. Caiu, ficaram me zoando o dia inteiro. Aí a zoação, né? Porra, Kleber Leite, cara, Kleber Leite era um mito. Como eu, quando era estagiário do jornal, eu cobri o Campeonato Estadual de Juniores. Então eu fazia sempre a preliminar tal, e quando o jogo começava eu ia embora para a redação. E eu gostava muito de ir para o Maracanã, porque eu nem me relacionava com os caras, era separado. Entendeu? O Valdir Amaral passava, tu ficava olhando. O Jorge Cury passava e dizia, porra, é o Jorge Cury. O Kleber Leite era um cara desse, o Washington Rodrigues, entendeu? Então você tinha um respeito para esses profissionais. O Kleber Leite é genial como radialista, o Washington Rodrigues é top. Entendeu? Aí o Zé Carlos Araújo passa, porra, o garotinho. José Carlos Araújo. Sou eu. Muito bravo, né? Não tem jeito. Voltei. O Apolinho era repórter. É. Sabe por quê, né? Apolinho. Porque sabe da história? Ele nunca contou a história do Apolinho? Ele pode ter contado, mas eu acabei que eu não... que eu não peguei. Então, mais, a Rádio Globo investiu na época em comprar aquele equipamento que para o repórter poder andar sem cabo, sem fio. E aquele equipamento foi usado pelos astronautas na missão Apolo. Ah, aí usou... Eram os Apolinhos. Washington Rodrigues e o Deni Menezes. Eram os Apolinhos e tal. E aí, mas o Deni era o trepidante internacional. E aí ele ficou e o Apolinho abraçou o apelido de Apolinho, mas era por causa daquele aparelho. Ah, por esse trepidante. O trepidante internacional Deni Menezes, era ele. O show do Apolinho, é show do Apolinho. É, show do Apolinho. Isso aí, isso aí. Ô, nostalgia boa. Agora, pô, muito diferente, né? Antigamente cobrir o time do que é hoje, né, cara? A gente hoje não tem oportunidade de estar no dia a dia do clube, né, cara? Como vocês tiveram, o jogador nem conhece. É, fica mais complicado. A gente só tem ali zona mista, que é mó confusão, mó galera perguntando ao mesmo tempo ali. Colocar ou coletiva, né? Eu, por exemplo, eu prefiro pra coletiva. Quando o jogador para também, né? Pra falar. Tem isso também. Tem um que é obrigado. Só que acontece, alguns não falam. Então, semana sim, semana não, tá o Pitty lá dando entrevista. Passa 3 semanas, o Pitty volta lá. É assim que o Flamengo, principalmente. O cara não sabe falar. Os outros times até que é um pouco mais... O Flamengo é muito fechado, cara. O Flamengo é muito difícil. Então a gente vai na coletiva. E a coletiva você não consegue fazer a pergunta que você quer, né? E a coletiva tem um problema, né? Você nem pergunta, né? Você nem pergunta. Essa é a primeira situação. A outra é... Ô, Pitty, você tá usando essa camisa preta por quê? Aí você começa a responder. Aí no meio da tua resposta, você... Porra, percebe que tem alguma coisa que você pode perguntar a mais, né? Sim. Aí quando ele vai te perguntar, por que você mudou o penteado? Ele muda o assunto. Então aquela questão que você, se fosse uma entrevista normal, levantou, não dá andamento. Aí tu fica perdido na história. Fica meio aéreo, né? Fica vários assuntos, o problema, ó, por exemplo, até na semana passada, um garoto lá da UOL perguntou pro Tite do Daniel Alves, né? Aí o Tite deu uma... Mas, pô, deu polêmica, depois no outro jogo ele teve que chegar lá e falar de desculpa lá e falar novamente lá. Aí muita gente criticou por essa pergunta ter sido feita, né? Eu até comentei, cara, o problema é o seguinte, não temos mais o dia a dia do clube. Então hoje aqui é um pós-jogo, a gente queria estar falando do jogo e tal, mas às vezes o cara tem uma situação que ocorreu durante a semana e ele só tem aquela oportunidade para perguntar, então não tem jeito, entendeu? Então, aí, um diretor lá até falou assim, ah, tu tem razão, tu tem razão. Porque é o momento ali. Se era adequado ou não, cada um pensa, cada um faz a sua pergunta. O cara achou que era adequado, ele perguntou. Assim, tá tudo certo. Se eu fosse assessor de imprensa de clube, eu acho que falta um pouco dessa visão também. O clube vive de quê? Não, vive de quê não, mas é importante para o clube ter divulgação, alcançar quanto mais mídia melhor, babá. Rádio, som de rádio. Pô, rádio, você tem quantas mil rádios no Brasil? Se eu pego todo dia, eu tenho uma coletiva lá qualquer, tal, o cara falar, aí um deles, aquele turma de assessores que tem, todo clube tem assessor, dificultador de imprensa, pega um gravadorzinho, pega 3 jogadores. Pô, como é que foi o treino hoje? O que você achou do treino de hoje? O que você tá achando? Uma sonorinha de 1 minutinho, 2 minutinhos de cada um, bota no site. Aquilo é importante para jornal. As rádios vão pegar, vão usar, porra, direto, espalhar para tudo quanto é lado. Mas é só aquilo ali. É um na coletiva, um na zona mista. Ah, essa semana não tem, isso não tem. Uma dificuldade danada. Aí o jogador não conhece o setorista, não sabe quem é o repórter. E não fica meio engessado também, né? Fica meio engessado, você não tem essa variação. Igual. É verdade. E a internet pede muito conteúdo e de várias maneiras, né? Então, cara, se você não inovar... Até o Fortaleza mesmo, teve uma época que eles estavam colocando dancinha de jogador. Então, cara, criando conteúdo ali para vários públicos. Nos seus canais, exatamente, né? Nas suas mídias lá, em rede social. Tem uma pergunta aqui, um superchat. Na verdade, uma pergunta não, né? Ele questionou a questão de ser torcedor, jornalista e tudo mais. O Flu 1902, muito obrigado pelo superchat. Olá, irmão. Flu. Não há problema em ser torcedor, mas o ponto é que só desmentem quando há fake sobre o clube de coração. Ninguém da Fla Press fala que o Tapetão em 2000 foi salvar o Botafogo, caso Sandro Roche. Por que a Flapress tem a ver com isso? Fala que o Tapetão em 2000 foi salvar o Botafogo. Mas por que a Flapress? Alguma vez a Flapress... Aliás, o que é a Flapress? Que ninguém comenta sobre esse do Botafogo. Claro que se comenta. O que é a Flapress? Se você fizer uma enquete nas redações, o Flamengo é minoria. Sabia? É mesmo? É, minoria. Lá na TV, enquete, por exemplo... Você fala o quê? Qual o seu time? De times, né? Sim. Lá na TV, por exemplo, pô, sei lá, 6, 7 anos, Vasco massivo, assim, de rodo. Então, Flapress, o que é Flapress? Eu sempre contesto essa expressão. Por que Flapress? Se você for no Sul, o Grêmio diz que o Internacional é o queridinho da Globo. Provavelmente em Minas... Entendeu? Então essa história de ser queridinho de determinado canal de televisão, isso não existe. A questão é que... O Flamengo brigou com a TV Globo no Campeonato Carioca do ano passado, bateu de frente, que queridinho é esse? É rotular e então, sem ter muito embasamento. Exatamente. Mas é porque tudo do Flamengo repercute pra caramba. Exato, então... Mas aí não é a Flapress, entendeu? Todos os jornais... repercutem, os canais de TV repercutem. O Flamengo ganha mais, não sei o que lá. As pessoas não lembram que quando houve um rompimento com a TV Globo, a maioria dos clubes correu para a Record. E Flamengo e Corinthians não correram, ficaram na dele. Aí todo mundo viu que não ia dar certo, tal. Começou a voltar, e aí voltaram com uma grana menor, porque a Globo vai dizer, pô, tu correu para lá, por que eu vou te pagar a mesma coisa agora? Né? Então, as pessoas não lembram muito disso, né? De uma fidelidade, de uma parceria, que uma parceria comercial não significa que a cobertura seja favorável. Então não existe. E agora obrigado muito essa questão da lei do mandante, né? Não, a partir de 2024 acaba o contrato com a Globo, e aí depois a lei do mandante. Aí em 2025 a Libra já fechou com a Globo. E a outra também negocia. Tem a outra liga, a Forte Futebol, né? Ou seja, vai continuar. Aí quando não tem a Globo, faz as outras, aí reclamam, falando que a Globo é diferente, vai fazer. A verdade é que nunca tá satisfeito com nada, reclama. Agora tem uma pergunta que a gente tava falando. Você falou aí de... Mas, desculpa, só para responder ao Flu 1902. 1902. Então, tem várias outras viradas de mesa e as pessoas só cobram do Fluminense. Agora, vale dizer uma coisa, o Fluminense não tem responsabilidade alguma nas viradas de mesa em que ele tomou parte. Tem a história do champanhe. Não foi o Fluminense que voltou, que pediu para voltar, né? Alguém voltou. A história lá de que pulou da Série C para a Série A. Não foi o Fluminense que pediu para pular. O Vasco é o Eurico que convidou o Fluminense para pular. Essa questão de convidar, negócio de convidar, convidado não convida, meu Deus. Ele nem era convidado, obviamente. O Eurico Miranda, a minha dúvida é o seguinte, Você falou aí da mesa redonda, quantos ali? A gente cansou de ver, eu cresci vendo isso, com essas mesas redondas, com vários. Por que que isso acabou na televisão? Assim, ainda tem a mesa redonda, mas com pouca gente, com poucos integrantes. Então, a estrutura, né, de mesa redonda, hoje a gente chama de mesa redonda, mas no sentido redonda, referencial mas do que era. Essa marca, inclusive, é registrada, né? Só uma pessoa pode usar e é uma mesa de debates, eu prefiro chamar, mesa de debates. Mesa de debates. É. Houve um esvaziamento da profissão muito grande, aí eu vou falar isso porque é uma coisa que eu acho também. O Sport TV recupera isso um pouco, colocar jornalistas comentando, né? Mas no momento em que você transformou o futebol em entretenimento, em, né, esse gancho assim do entretenimento mesmo, né? E trouxe ex-jogadores para serem comentaristas, né? Então eu não sei até que ponto isso para a profissão de jornalista foi ruim. E eu acho que para as transmissões também, que o fato de você ter, eu sou sempre favorável à formação acadêmica. O jornalista tem que ter o diploma. O que não significa que uma pessoa que não tem esse diploma não possa exercer essa função bem. Não é isso, né? Mas o espaço do jornalista foi muito esvaziado no momento em que você começou a trazer aí jogador para ocupar essa função de comentarista. O Márcio Guedes, da antiga, era um dos remanescentes, né? Uhum. E aí, quando vieram os canais a cabo, aí a demanda fez com que voltassem comentaristas, né, jornalistas. Então, acho que por isso que não tem, que deu essa esvaziada. Porque se tu pegar, cara... Mas ao mesmo tempo, você vê as pautas, sim, né? Quando era a mesa redonda lá, né, original, era um programa de discussão. Quase você não tinha o VT. O VT entrava depois. Depois, do jogo. Depois. Hoje em dia, os programas são de muita ilustração. Você entra com o jogo, você tem o replay, você tem o comentarista de arbitragem, você tem o cara, pô, mas olha aqui, isso aqui que ele fez. Muita informação, né? Muita informação visual. Então isso acaba tirando um pouco da discussão. Isso é estratégico também, né? Pois é. A galera coloca... A audiência é outra. Exato. Para você prender ele, você ficar preso. A segunda tela é uma concorrente direta da TV hoje em dia, né? Sim. O cara, quando vai para um programa, quando vai assistir, ele já viu o gol sei lá quantas vezes. Sim. É. Os nossos conteúdos em rede... O gol sai instantâneo, né? Em rede social, Instagram, TikTok, a gente coloca, né, a pessoa falando e ilustrando embaixo. Então, um exemplo... Você falando sobre o Tite, o Gabigol e o Bruno Henrique. Tô citando aqui de maneira aleatória. Aí vai estar a foto do Gabriel com o Bruno Henrique ou um vídeo deles ali, ilustrando que você está falando com legenda, com a logo do canal. É muita informação mesmo. Ah. E, cara, a galera gosta. Impressionante isso. Quanto mais informação, mais atrai a pessoa a ficar no vídeo, né? E você trabalha a retenção e a TV também. Então fala pro pessoal me seguir no Instagram. É importante, importante, importante. Tem outro superchat aí, Luiz. Bora, superchat é prioridade aqui. O Flu 1902 mandou mais um. Tamo junto, Flu, tamo junto. Questão que hoje, entre parênteses, com muita influência da mídia paulista, fica-se numa discussão infantil de que time é maior, desrespeitando por vezes os rivais. Antigamente não era assim. Hoje se é muito parcial. E até o Flu, ele me deu uma boa deixa, que quando você falou sobre o jornalista ter um time e tudo mais, algumas pessoas confundem a pessoa, ela ter um time do coração, porque obviamente se ela gosta de futebol, ela torce para alguém, simpatiza mais com algum clube, sobre ser parcial e imparcial. Cara, eu torço para o Flamengo, sou jornalista, e quando eu tô atuando como jornalista, eu sou jornalista. Exatamente. Eu tô ali de maneira imparcial. E, cara, eu estudei para poder fazer uma análise de qualquer outro time assistindo o jogo e, cara, imparcial. Independente do clube que eu torço. Todos os treinadores gostam de mim quando eu chego lá na coletiva. É isso, cara. Eu sou imparcial. Exato. Isso é verdade. Você faz pergunta... Eu faço pergunta do jogo, voltada pro jogo. Exatamente, da parte tática, que você estudou também, é treinador. Então, cara, é meio que até risível achar que o jornalista ele não tem que ter um clube. Ele vai ter um clube, mas ele estuda para ser imparcial, né? Então, não tem o menor problema. Mas o cara falar de política e não ter um partido. É, e não ter uma linha de... E não ter afeição maior ali, né, por um lado, né? Hoje é lá, né, direito e esquerdo, tem o centrão também. É óbvio que você vai ter o viés por um lado ali, mas, cara, isso é natural. Ainda mais política, futebol, que envolve outros fatores ali, até emocionais também, sim, que não tem como. Cara, se você trabalhar com futebol e você não consegue ter uma paixão ali por algum clube, futebol é muita paixão, cara, você vai... O trabalho, ele vai ser chato, pô. Lógico. Ele vai ser chato, sabe? Você tem que ter uma afeição maior por um clube ali pra você até simpatizar pelos outros. Essa rivalidade, cara, provavelmente fazer um Flamengo e Vasco lá nos anos 2000, que tinha essa rivalidade, não de briga, né? Mas, sabe, o calor, né? Aquele jogo, Campeonato Carioca, qualquer clássico ali, era aquilo de tipo o Rio de Janeiro... querendo muito que o jogo acontecesse, devia ser enlouquecedor, mano. Devia ser sensacional. E aí hoje a gente fica muito ansioso com jogos de Premier League, Barcelona e Real Madrid, e a gente tem grandes clássicos aqui também, né? Mas o futebol é muita paixão. Eu sou apaixonado pelo futebol. Antigamente você não tinha essa visibilidade que você tem hoje. Então não tinha esse negócio de a referência ser o Barcelona, o Real Madrid, o City, né? Aqui, primeiro, os craques jogavam aqui. Sim. Né? Então, por exemplo, o Cássio pegou uma época muito boa dos craques jogando aqui. A seleção brasileira era tá aqui. Tu pegou uma galera boa, hein? Né? Dos times daqui. A gente agora, nessa geração, por exemplo, eu tenho 40, mas eu tô com jornalismo há pouco tempo. A gente hoje pega os melhores jogadores. O jogador de 18 anos despontou aqui, já é vendido. 17, não sabe nem se vai vingar. Eu vi o Renier aí. Renier não estourou até hoje. Foi vendido lá por 30 e poucos milhões. Eles, até os que são vendidos com grandes promessas, eu falo, gente, espera. Pode ser que daqui a pouquinho... Mas os clubes lá já não querem esperar, porque eles querem formar. Mas aqui se fala isso, esse é o melhor de todos, não sei o que. Mas... Quando o Vinícius Júnior estourou, aí fizeram muita coisa com ele, né? Neguebinha, como Neguebinha, né? Tiraram muito aí. Mas eu não tô entrando nesse método, tô falando que a gente tem como referência. Por exemplo, essa semana agora assistimos Liverpool e City. Antigamente não tinha isso. Não. Né? Independente de lá, tem time bom também, como o Milan de 92, perdeu pro São Paulo, timaço, 92, 93. Nossa senhora. Né? Timaço, a base da seleção italiana que perdeu o Brasil em 94. E o time do São Paulo era uma máquina, né? Também. Mas hoje em dia não, hoje em dia as referências estão lá. Tu pega os jovens, hoje eles querem assistir o quê? Aí tu vê, camisa do Barcelona, do Real Madrid, do City, mas é isso aí. Acontece. Eu lembro, a seleção brasileira acho que paga esse pato um pouquinho, porque antigamente você torcia para a seleção porque o teu jogador estava lá. Hoje, quando sai uma convocação, eu falo, esse aqui foi formado no meu clube, isso aqui passou lá um dia. Então, nem essa identificação tem. Os próprios jogadores ficam pouquíssimo... E o torcedor reclama quando o teu jogador, teu time é convocado. Ainda tem isso, Porra, é melhor convocar, contratar jogador que não é de seleção. Teve uma época... Que era... Vem aí, Copa América, como vai ser? Que era um baita orgulho, né? Os botafoguenses, não, Botafogo, que mais tem... teve jogadores convocados servindo a seleção hoje. Copa do Mundo. Exato. Em Copa do Mundo. Porque na história é o Flamengo. Sim. É porque tem os outros campeonatos também, né? Tem aquele que só pode jogadores aqui do Brasil, né? Aqui do Brasil e Argentina. Sabe uma época que eu queria ter trabalhado com isso? O meu trabalho é muito diferente, né? A década de 90 ali, quando tinha Renato Gaúcho... Edmundo, Romário, Túlio, né? Essa galera aí. A gente brincava, né? As provocações durante a semana, né, cara? Vendia todos os jornais, e Maracanã lotado no final de semana, né? Aquelas entrevistas no vestiário, cara. Pô, irmão, chegava lá, gente pra caceta. O cara tomando banho. Porra, irmão, mulher e tudo. Tomando banho. O Denis, lembra do Denis? Massagista do Flamengo, sim, né? Sim, sim. Porra, adorava o Denis. E eu tinha uma história com ele, né? Eu viajei com o Denis para Seul. Nessa história de cobrir juniores, o Brasil foi campeão mundial de juniores em 83 e teve um torneio internacional em Seul. Uma inauguração do estádio lá, alguma coisa, não sei se já era preparatório para a Olimpíada de 88, realmente não me lembro. E o Flamengo, como tinha Jorginho, Bebeto, Gilmar Popoca, o Heitor, o Hugo, o Flamengo foi convidado para representar o Brasil. E era o... Deixa eu lembrar o nome do diretor, daqui a pouco eu vou lembrar. Ele me convidou para ser o jornalista da delegação, né? E aí lá fui eu, então foi o Flamengo, um time do México, eu acho, a seleção da Coreia e outro time, eu não me lembro. Foi um quadrangular. Lá fomos nós para Seul, 83. Porra, olha o tempo. Bigu, né? E o Denis era o massagista desse time. E aí eu fiquei muito amigo do Denis e tal. Quando o Denis depois foi pro profissional, eu também fui cobrir profissional. Tinha jogo no Maracanã, a gente ia pro vestiário, entrevistava os caras tomando massagem na hora, lá, papapá. E aí o Denis separava todo jogo um sanduíche pra mim, que os jogadores comiam sanduíche, hein, quando o jogo acabava. Sanduíche caprichadão. Hoje em dia é pizza, Não, tem janta, rapaz. Tem janta. É o Hulk que come, você não sei quantas pizzas. Naquela época o cara ganhava o sanduíche e ia embora pra casa. Um sanduíchão queijo com presunto bonitão, tá embaladinho. Eles separavam pra mim todo jogo e me entregavam. Então eu tinha esse encontro com o Denis ao final dos jogos. Ô, Pitty, tem superchat aí não, né? Não. Vamos falar um pouquinho dessas semifinais aí, né? Do modo geral também. Tem superchat sim. Tem? Quer ler primeiro? Pode ler. Daqui a pouco você termina a sua pergunta. Mais uma do Flu 1902. Muito obrigado, hein? Interagindo bastante com a gente. Vai deixando o like aí. Daqui a pouco a gente vai passar também no chat comum para ler a galera. Falando em fatos antigos, um exemplo de parcialidade atual é de que, em geral, só se reconhece título antigo do time do coração. Do outro, sempre é fax. Estimulam um desrespeito com a história dos clubes. Recentemente, o Atlético Mineiro teve um campeonato brasileiro reconhecido e o Palmeiras, né? Teve vários ali reconhecidos também. Essa questão é que... Eu sou contra. Para mim, o Campeonato Brasileiro começou em 71. Tanto é que a própria CBF fez um troféu de 50 anos, porra. Não foi? O Atlético Mineiro não ganhou o troféu de 50 anos. Que ela própria comemorou, né? Que não foi 50 também, comemorou errado, né? Porque ali era 51, porque 71 é 1. É verdade. É. A matemática foi mal feita. É verdade. 71 foi 1. Então o 50 era 20, não 21. 2021 já foi 51, né? Mas enfim, esse é o problema de matemática lá da CBF. E para trás, essa história vale a pena contar, porque o torcedor que não é Flamengo vive ironizando o Flamengo. Ah, o Flamengo é tricampeão em 2 anos, né? 78, 79 e 79. Por quê? Porque teve 2 campeonatos, o Flamengo ganhou os 2 e foi campeão. Ponto. Esse mesmo torcedor, no que se reconhecem os títulos anteriores, não percebe que o Palmeiras é bicampeão brasileiro em 67. Ele ganhou 2 campeonatos em 67 reconhecidos pela CBF, sendo que um dos campeonatos ele já entra na fase semifinal e aí vale um título brasileiro. Torneio Taça de Prata, Roberto Gomes Pedrosa, Robertão. Esses campeonatos eram disputados por pouquíssimas equipes e ganharam o status de campeonato brasileiro. Então, assim, eu sou contra. Para mim, o campeonato começa em 71. Para trás foram outras conquistas, parabéns para quem foi o campeão. Era o campeonato da época. Era o campeonato da época. Agora, você reconhecer um torneio que... Porra, teve um torneio aí, se você buscar aí, foi cara e coroa a decisão. Entendeu? Não do título, mas da semifinal. Ou um campeonato aí que os... Acho que foi Botafogo e Atlético Mineiro, foi no cara e coroa. De que os pênaltis não teve vencedor. Foi o módulo verde, o módulo amarelo, Sport e Guarani. É isso aí. 13 a 13, porra, vamos chegar, vamos pra cá. Vamos dividir. Isso aí. Você fez campanha melhor, você é o campeão, eu sou o vice, vamos lá ver quem é que vai pra Libertadores. Não, isso não faz o menor sentido. Brincadeira, né? Isso não faz o menor sentido. Mas, ô, Pitty, antes da gente falar das semifinais agora, quero saber muito. Tem outro superchat? O Flu 1902 mandou mais um, muito obrigado. Pronto, a resposta do Bocage provou minha tese. Qual é? Agora, provavelmente não, você falou. Eu acho que é contra a do fax. E eu tô contigo, cara. O campeonato que aconteceu antes, ele tinha um formato específico, era outra história, cara. O campeonato brasileiro mesmo, ele começou em 71 e de lá pra cá, quem ganhou foi lá e tudo mais. Agora, você pega um campeonato de 1930, velho, sei lá, 1940, e você dizer, não, fulano foi campeão brasileiro. Pô, cara. Sabe, agora, nessa mesma leva, vale dizer que a CBF, eu tenho até o ofício, reconheceu o Flamengo campeão brasileiro de 87. E só não valeu porque a justiça comum impediu. Eu não entendo isso, eu não consigo entender. STJ, né? Aliás, STJ. Eu devo dizer, quem é o campeão brasileiro de 87? O Sport é campeão brasileiro de 87. Mas o Flamengo também é. Mas o Sport não admite que se divida o título. Esse que é o absurdo da história. Eu acho que o Sport, sim. Porra, o regulamento que impuseram no meio do campeonato não foi esse, então beleza, o Sport é campeão brasileiro de 87, mas o Flamengo também é, mas a justiça proíbe esse reconhecimento. E aí eu não entendo como é que um ato de justiça comum interfere na justiça esportiva. É. Eu não me passa isso. Cadê a FIFA nessa história? Não entra? Por que o Flamengo não vai à FIFA de forma veemente dizer assim, olha aqui, a CBF e a própria CBF, reconhecemos. Por que a justiça comum me proíbe? Você tem um papel que a Confederação Brasileira de Futebol reconhece esse título. E que a FIFA CND vai... na época reconheceu também. Então, cara, sim, poderia ser questionado mesmo. E o Flu mandou mais um superchat. O Roberto Gomes Pedrosa tinha grupos, a Taça Brasil, que era igual a Copa do Brasil. Discordo, disse ele. Não, mas eram pouquíssimos times. E tinha time que entrava já na fase final. Não era igual o Campeonato Brasileiro, né? Que a gente conhece. E a Copa do Brasil hoje tem time pra caramba, né? 90. É, do Brasil, né? Antes da gente falar aqui, vamos pra atualidade aqui, que eu quero saber a opinião dele aqui, né? Sobre as semifinais, sobre o Flamengo aí. Mas aqui, ó, tá esfriando aqui, ó. De o Blas, cheirinho, né? Tu tá ficando doido no cheirinho, porra, né, rapaz? Falar com a de Blas, por quê? O quê? Porque a galera que tá assistindo aí, e o Bocage aqui, deve estar achando que as caixas estão vazias. Será que estão com fome? Só se puseram sachê aqui dentro. E a caixa não tá vazia, não tá, né, não, cara? Então, Pitcho, por favor, né, fala da de Blas aí então, pra galera que tá assistindo a gente. Mas aí, enquanto eu abro essa pizza que vem muito bem selada, ó, tira onda. Luizito vai colocar aquele QR Code bonitão na tela, já colocou. Que proatividade, hein, meu diretor? Que proatividade. É essa proatividade que eu quero para comer esta belíssima pizza. Olha aqui, Bocage. Olha isso. Que beleza. Posso não, Luiz, posso não. Que beleza, meu Deus. Ó, pizzinha doce, fenomenal. Bocage já tá fazendo a dele ali, ó. Deixa eu tirar aqui o outro lacre. Ó, que beleza, 4 queijos. Essa aqui é a minha preferida. Deixa eu levantar aqui, ó. Essa aqui é minha preferida. Eu perco a linha. Porra, Luiz, calma, não, Luiz. Não tem jeito. Agora, pois é. E aqui, ó, que beleza. Mais uma pizza da Divlase de Calabresa. Tira a cebola. Não tem problema. Tá cortada? Ele come a de 4 queijos também. Não. Daqui a pouco a gente corta também. Ela tá na descrição aí da Divlase. Ô, Flu, pede a de Blas hoje aí que tu vai gostar aí. Faz a boa, pra secar o Botafogo hoje, que eu sei que tu vai secar, né, Flu? Vai secar, né? A cor. É, isso mesmo. Sei que tu vai torcer pro Bragantino, não vai. Coloca pra mim que tu vai torcer pro Bragantino hoje. Hoje é Red Bull purinho, né, Flu 1902, não tem jeito. Ó, na descrição tem o link onde você vai lá pro delivery direto, faz o seu pedido, se você estiver assistindo pelo celular, se estiver assistindo pela TV, pelo tablet, é só escanear esse QR Code, também já vai direcionar você direto lá para o link onde você pode fazer o seu pedido. Eu falei pra vocês, eu amo a de 4 queijos, tem catuperone, tem maravilha de banana também, que é uma outra doce que a gente adora. Com coco, meu Deus. Senhora. Essa aí você tá pra pedir um tempo, hein? Não pode, Só promete. Você tá um político danado, inclusive. E ó, a de Blasi tem uma filial nova, velho. Tem uma filial nova lá na Taquara. Então, se você mora na Taquara, aqui no Rio de Janeiro, já tem uma de Blasi pertinho de você, faça o seu pedido aí. E brevemente aí por outros lugares do Brasil, tá? Exatamente. Comigo lá. Maracanã. Já tem São Paulo, né? E vai expandir ainda mais. Faça seu pedido, pede de Blasi pra torcer pelo Botafogo ou secar. E o futebol é isso. Aqui se a gente não faz propaganda da melhor pista do Rio de Janeiro. Estamos aqui pra ser cobrado. É isso. Posso dar uma notícia? Claro. Recebi aqui agora, achei bem legal. O Jornal dos Esportes completa hoje 93 anos. E foi declarado hoje patrimônio cultural de natureza imaterial do povo carioca. Pô, que maneiro, cara. Né, cara. É o jornal, pô, esse jornal é... Eu li muito o Jornal dos Esportes. Maluco, esse jornal é o histórico, cara. Gerações e gerações. Tinha uma época, depois já, que eu já adolescente, que o Jornal dos Esportes, ele colocava, todo dia 6h, ele colocava o jornal na internet, já com a internet. Sim. Porra, eu não ficava acordado até 6h só pra poder saber as notícias de manhã, pra depois dormir já sabendo as notícias. E o jornal, na época, ainda era o das provas também, isso, né? Com a internet começando ainda, né? A internet ainda, né? Os igual as redes sociais. Os concursos e outras coisas mais. Não. Resultado das provas de vestibular, unificado. Nossa, ficava muita gente na porta do jornal quando saía o gabarito e a lista dos que tinham passado. O Jornal do Esporte era um dos primeiros a dar. Era uma loucura ali. Pô, muito maneiro isso, que cara. Correria, né? Que depois correria. Nós pegamos o lance, né? O Pitch já é do lance, né? É do lance, né? É, comprava direto o lance. Mas na época do Jornal dos Esportes, o Jornal Rosa... E incluía muito futsal também, então eu jogava, né, cara? Eu jogava futsal. O Newton Zarani, que era o repórter do Jornal dos Esportes, 90 e tantos anos jogando bola ainda. Era louco, pô, futsal. Era futebol de salão, né? Isso que eu te falo, cara. Quem trabalha com isso é apaixonado, é viciado, cara. É viciado, não tem jeito. O Zarani fazia o futebol de salão e o basquete. Pô. Era loucura lá. Não, então, galera, tinha uma página inteira de turf. Turf? Turf. Eu nem lembro disso. Com toda a programação do jockey. Qual o cavalo, qual era o páreo, quanto ia pagar, aquelas paradas todas. Oh, hoje em dia... Todo dia, tinha uma página inteira. Na verdade... Entrevista com o jockey, cavalo sorrindo pra foto. Eu acho que eu nunca vi isso, na verdade. É, então. Pode ser só um problema meu. Pode procurar nos jornais de antigamente, tinha página inteira de turf. Era obrigatório. Era mais popular na época esse esporte também? Assim, tinha setorista, né? O cara que ia pro jockey 4 horas da manhã, tinha mais acompanhar público, os treinos, tinha público. Tinha aproveitar e mandar um abraço aqui pro Charles Calomino, filho. Charles Calomino, filho de Newton Zarani. Newton Zarani, meu parceiro. Trabalhei com ele no América e no Municipal também. Né? Eu mandar um abraço e falo com ele aí. Criança. Né? Pô, Charles Calomino, meu parceiro, gente boa pra caramba. Tem superchat aí também, o Caixa, do Flu. 1902, em 70 tinham 70 times. Tinham 17 times, pode checar. Mas 70 já estava colado com 71 ali também, né? A gente estava citando 1940 lá, aqueles campeonatos brasileiros. Mas alguns tudo bem, pode reconhecer, outros não. Caixa, vamos falar das semifinais aí, cara. Vasco e Nova Iguaçu. Ficou barato pro Vasco, né, cara? Ficou. Eu fiz até uma pesquisa sobre quem perdeu mais gols. O Flamengo ou o Nova Iguaçu? No final de semana. E quem perdeu mais gols? O Nova Iguaçu. A maioria das pessoas votou que o Nova Iguaçu perdeu mais gols. O amigo Carlinhos, ele perdeu a grande oportunidade... O centroavante do Nova Iguaçu, né? É. De virar o artilheiro do campeonato e outro de mostrar que, porra, ele merece jogar num clube grande. Falei isso aqui também. Porque ele ali, ele foi mais Carlinhos que o Nova Iguaçu. Tu não tem que matar ali, fazer o gol? Claro! 2-0, tem que encher o pé. Cara a cara com o goleiro, dá toquinho. Pô, eu falei, esse cara faz um gol, irmão. Ali foi uma. Ele perdeu três gols, eu acho que ele, cara a cara, perdeu. Acontece do centroavante perder. Sim. Mas o centroavante que é... aquela do 2-0 era muito clara. Pô, numa decisão, ele tem que mostrar ali que ele é o cara. Eu citei Hernani Brocador. O Brocador na cara do gol era brocada, filho. É igual o Cano. Sim, o Cano na cara do gol não tem tempo ruim, não. Exatamente. Não tem tempo ruim, não. Então... Também fiquei muito decepcionado com o Carlinhos, porque quis enfeitar muito na hora que tinha que fazer o gol, irmão. Seu travante tem que fazer gol, amigo. Depois você enfeita, faz a tua graça. Exatamente. Pô, você é doido. Define ali a situação e depois vamos ver o futuro. Mas ele tinha que ter saído dali consagrado. Era a chance que ele tinha. Eu ainda acho que o Nova Iguaçu é favorito só pela vantagem do empate. Ah, concorda comigo, viu? A vantagem do empate, porque tem um bom time, tanto que foi vice-campeão da Taça Guanabara, foi prejudicado pela tabela, foi uma tabela maldita contra o Nova Iguaçu. O Nova Iguaçu pegou os 4 grandes nas 5 primeiras rodadas. Caraca, é brabo mesmo. No fim de tudo, acabou sendo benéfico, porque como ele foi bem... Pegou uma reta final com os mais fracos. A reta final ele pegou o que em tese era mais fraco. Mas se ele tivesse ido mal, ele não se recuperaria. Se você olhar a tabela, o meu querido Flu 902, né, que fala de Flapress... Quando o Fluminense fez o segundo clássico, o Nova Iguaçu já tinha enfrentado todo mundo, o Flamengo já tinha feito 3 ou 4, só faltava o Fluminense. O Fluminense foi o último dos grandes a fazer clássicos. Aí nas 2 últimas rodadas fez 2. Flamengo e Botafogo. Ou seja, ele já chegou para os clássicos classificado para a final. Para a semifinal, no caso. Né? Acabou caindo, ele era o líder e acabou caindo para 4º lugar. Mas... já chegou tranquilão, podendo se poupar. Veio aquele choro lá do Felipe Melo porra... Sistema. É, não só do sistema, como o Fluminense jogou entre as duas partidas uma... Perdão, teve um jogo pelo campeonato entre os dois jogos da Recopa, né? Sim. Como se isso... O Fluminense foi campeão da Libertadores fazendo isso, porra. O Fluminense jogava a Libertadores, jogava o Campeonato Brasileiro. O Flamengo no ano passado, ano retrasado, ano passado não ganhou nada, foi jogar em Quito, foi a Brasília jogar com o Botafogo e jogou a final da Recopa e foi campeão. Perdeu nos pênaltis depois, desculpa, perdeu nos pênaltis. Então acontece com todo mundo. Agora na final do campeonato... Vai ter Libertadores. O Fluminense vai jogar Libertadores, se ele for para a final, né? Se o Fluminense for para a final, entre os dois jogos da final tem uma rodada de Libertadores. Então, o Flamengo ou o Fluminense, um dos dois vai ter. Então, o Felipe Melo ali foi uma postura tola, jogando para a galera. E isso só faz inflamar de forma negativa o torcedor, que se acha prejudicado. Porque o cara, hoje em dia, é muito dinâmico. A informação chega e a pessoa não apura. Aí vai direto pro Twitter. Lá, Twitter não, agora é X, né? Uhum. Vai direto, tá aí, Felipe Melo, isso aí. Muito bem. Porra, e não pensa. O mal hoje do torcedor é se valer da rede social, em primeiro lugar, antes de pensar, antes de ver, antes de pesquisar. Pô, isso que ele tá falando é legal? Não. É a paixão inflamada. E aí o jogador tem responsabilidade nisso. Entendeu? Na hora de falar, de se posicionar numa situação como essa, como se fosse um absurdo que aconteceu. E esquecer de dizer que não, o Fluminense foi campeão jogando duas competições simultaneamente e nós vamos jogar e vamos ganhar. Isso era o que ele tinha que falar. E não ficar reclamando que foi prejudicado e que o time do... Que time do sistema? O Palmeiras? E o Palmeiras também fez isso. O Palmeiras foi campeão da Recopa e tal... E foi elogiado. E o auxiliar dele reclamou, o auxiliar do Abel lá falando que o sistema não queria deixar o Palmeiras ganhar. Que sistema? Desculpa. Todo mundo é sistema. Isso é a grande desculpa. O São Paulo é sistema, o Corinthians é sistema, o Inter é sistema. Para não assumir o erro que jogou mal, pô. Cada estado tem um time que é do sistema, então não existe sistema. Jogou mal, o meu adversário ele foi melhor, acontece, irmão. Aí pra falar que é time do sistema, baseado em quê? Sem embasamento em nada. Exatamente. É jogar como se ele soubesse de alguma coisa que acontece por trás... E que aí... É querer limpar a barra do Fluminense. Ele tomou um baile. Foi um amasso do Flamengo no jogo. Ficou barato pro Fluminense. O Flamengo poderia ter a classificação saído de lá no sábado. Matado o confronto. Não que eu acho que esteja aberto, tá? Eu não acho que esteja aberto. Não, a vantagem do Flamengo... É enorme. É enorme. Não dá pra comparar com o Nova Iguaçu, por exemplo. Mas e teve chance para isso. Agora, tu acha que um time que tomou um gol em um gol não, o Flamengo não tomou gol nenhum. Quem tomou foi o time, a base, né? Em 12 jogos, vai tomar 3 no jogo só e não vai fazer nenhum? Tem que ser pode dia acontecer, pode. Né? Futebol tem essa história. Mas a gente tem que avaliar. Você pega muito ao jogo do ano passado, mas ano passado era um outro momento, outro contexto. O Fluminense estava bem, o Flamengo estava muito mal. E agora não, e agora o Flamengo não tinha técnico, e os jogadores não queriam técnico. Exatamente. Agora é o contrário, o Fluminense tá tentando se achar ali, tá difícil as coisas, e o Flamengo tá muito bem. Não é que o Flamengo não toma gol. O Flamengo, a bola não vai no gol do Flamengo. Não sabe finalização, mano. O Rossi não faz uma defesa. Não vai chute no gol. Pô, isso é bizarro, cara. Quando isso é bizarro. O Rossi pega, mas... Mais ou menos, né? Ele gosta de soltar... Sim, mas pega. A bola não entrou lá na casinha. O mais perto que teve de entrar, o Léo Pereira salvou. Foi contra o Vasco. Então, assim, a bola não vai... É brincar ali com o memezinho. O mais perto que teve de entrar, o Gabigol perdeu. Contra o Vasco. O pênalti, né? Não, sim, mas eu tô falando do gol do Flamengo. O Léo Pereira tirou 2 em cima da linha naquele jogo. Foi. E o Gabigol perdeu o pênalti no final, que era, como tu falou, era pro jogo o Flamengo ganhar. Teria 9 vitórias consecutivas e atrás do recorde do Jesus. Agora você vê, até fizeram um meme. Era atrás do recorde do Jesus. Fizeram um memezinho que... 28 jogos. 28 vitórias. Não, 28 jogos e 28 vitórias. Tá 30 e pouco já que eles estão invicto lá. Até perdi o foco. Mas... Não fala Jorge Jesus não, que a galera fica polvorosa aí. Galera, os viúvos, irmão. Pô, o chute do Arias pra fora, tu viu? Ele deu um rolamento depois ali, pra poder sujar o uniforme, pra poder falar que tá trabalhando. Rapaz, né, cara? O Jesus pra mim não tem que voltar. Chega em casa... Tua esposa te esperando, tu falou que tava trabalhando, jogando bola, tu chega com o uniforme limpinho, mano, de novo. É. Tu vai falar o quê, irmão? É. Não tem jeito, pô. Tem que dar um mergulho daquele, sujar aqui. O gramado do Maracanã é horrível. O gramado do Maracanã é horrível. Tu, com certeza tu vai conseguir sujar. Eu entendo, Rossi, fica tranquilo que eu te entendo. Mas vai lá, Jorge. Eu sou contra, fui contra a volta dele pro Flamengo. Acho que não tinha que voltar, passou. O ciclo dele encerrou. Não é questão que tenha encerrado, mas ele chegou na hora certa, numa época certa, com os jogadores certos, e deu muito certo. Vai voltar para quê? Para que o Filipão voltou pra Copa? Para tomar de 7? Nossa Senhora. Vou te responder. Bom. Vou te responder. Vai. Ele não voltou pro Al-Hilal? É. E bateu todos os recordes agora no Al-Hilal. O Al-Hilal, ele não estava sendo cobrado como ele seria no Flamengo. Ele não tinha que responder lá. Ele não tinha sido mega campeão no Al-Hilal para voltar agora. Não tinha. Ele veio pro Flamengo saindo do Al-Hilal, né? Para contextualizar. Ele foi campeão lá antes. Sim, mas não teve esse. Sim, e agora é outra parada, né? Mas agora ele tá batendo todos os recordes lá. Ele vem pra cá e bate todos os recordes também. Não sei, não. Não, também não sei, não. É. Eu tô Deixa ele quieto lá. O Tite é um bom treinador. Não, claro. Mas a gente estava falando de situações... Antes de falar do Jorge Jesus, uma coisa que eu era do sistema, né? Que a gente tá falando do sistema, time do sistema. E eu ouço muito de companheiros jornalistas, né? Pô, isso foi roubado. Isso não... Cara, eu quero que um dia me provem que foi roubado. Eu acho essa expressão roubado tão ruim para o futebol. Ela é pesada. Assim, roubo é crime. Eu digo o seguinte, o árbitro erra desde que ele foi criado. No primeiro jogo que teve arbitragem, certamente houve um erro. E não foi roubado. E erra pra tudo que é lado, né? Erra pra tudo que é lado. O ser humano erra, velho. O cara é o ser humano. O atacante perde um gol cara a cara. Carlinhos, perdeu o gol pra cacete. Agora ainda existe a situação da aposta. Né? Mas isso é mais perceptível, né? Posso falar de aposta? Você pode falar o que você quiser. Manda bala. Não, porque às vezes já aconteceu, eu estava num debate numa rádio. Tinha patrocinador. E aí eu falei mal de uma parada. Né? E... Aqui a gente está tentando, brevemente, ter uma... Posso dizer, Falou mal de aposta. Não. E vamos pro intervalo. Se cadastre da Bet. Lá na TV tem uma secretária que é Elizabeth. Eu falei, Elisa, secretária das apostas. Porra, ela fica lá. Que é Elizabeth. Agora tem. Mas aí, né, era uma rádio cristã. E eu falei mal de uma música que tocava na rádio. Mas a rádio cristã era patrocinada por causa de aposta? Não, mas a música era... O cantor era da rádio, era da gravadora. O cantor era da gravadora. E eu falei mal do cara. Falei, pô, tem uma música aí que diz que é cristã, pô, mas nem aparenta ser, não sei o que e tal. Aí daqui a pouco eu só vejo alguém passar assim lá no ouvido do apresentador. Aí foi pro break, ele falou assim, porra, não fala mais isso não, que o cara é contratado da rádio. Aí tu, falei merda. Já tinha falado. Mas eu vou te dar um. Rádio tem uma coisa, né? Se eu falar alguma coisa errada, tu continua falando. Vocês sabem disso, né? E aí depois tu fala certo. Aí o cara fica em casa. Pô, ele falou certo. Será que ele falou isso mesmo? Falar nisso, Maurício Menezes, estamos te esperando aqui. Ah, muito bom, hein? Estamos te esperando. Muito bom. Mas peraí, aí os caras falam do roubo. Eu falei, porra, prova que é roubo. Árbitro, pra mim, erra sempre. O jogador erra e não é roubo. O árbitro erra, é roubo. Por quê? O árbitro erra porque erra mesmo. E o árbitro, pobre coitado do árbitro, até antes do surgimento das... Quando a TVE fazia as transmissões do futebol, eram 4 câmeras. Uma atrás de cada gol, uma aberta e uma fechada. 4 câmeras. Hoje você bota 30. É verdade, 30. Não passa nada, né? Não, hoje é... Não passa nada. Era o Gatito Fernandes, né? Não passa nada! Nossa orientação, é. 30. E aí, quando o jogo termina, a discussão não é mais se o jogador perdeu, se o árbitro, se aquele lance ele foi impedimento ou não foi. Não, o árbitro errou. Você só discute isso. É verdade. O árbitro se transformou na figura central do jogo de futebol e é um dos temas mais falados ao final do jogo. É o cara que bota o VAR, é o cara que vê a... Porra! Futebol agora é arbitragem só? E é roubado? Aí eu falo para esses meus amigos jornalistas, amigo, se você acha mesmo que é roubo, sai da profissão. Você está dando informação para quem está em casa... Você tá mentindo pro cara. Fala logo que é roubado, prova pra ele que é roubado, em vez de ficar de tititi, de mimimi, dizendo, ah, isso é roubado, isso é não sei o quê, é o time do sistema. Porra, prova então. É muito mais fácil você mandar o treinador embora do que mandar 11 atletas embora, assim como exatamente. É mais fácil você culpar o árbitro do que culpar você ou os jogadores que não jogaram bem, irmão. Porque eles erram também, como o árbitro. Claro. Mas eu queria pegar um gancho nisso aí que você falou, e muito bem, aproveitando essa questão aí do John Textor, né? Que o John Textor soltou aí, que em 30 dias... Tá contando, hein? Faltam 20, hein? Até a pergunta do papagaio, né, aqui. Que ele soltou essa questão aí de manipulação no futebol, que ele tem prova. Tem provas, hein? E aí, Boca? Divisões inferiores, ele falou. Tu acha que ele não tem, não? Da divisão inferior... Agora, se ele blefou, ele vai segurar uma peteca brava. Deveria, pelo menos, né? Sim, claro, tem que responder direitinho, né? Ah, não, fica levantando essa situação toda aí. Mas qual é o compromisso dele com o futebol brasileiro? E pra que fazer esse suspense todo, hein? Mas olha só, tu não acha que o cara, quando fala um negócio desse aí, ele não tem alguma coisa pra ele... Ainda mais o texto, o empresário, acha que não? Tem os clubes lá dele... Você acha realmente que ele não tem nada pra mostrar, pra falar? Se tivesse, já teria mostrado, né? Esse suspense todo é blefe? Acho que é. Só pra ficar chamando atenção. Vai mostrar o quê? Mas tu não acha que se não tiver nada, não tem que ser... Ele falou que tem áudios e tudo mais, de áudios combinando. Mas ele não quer nem mostrar no STJD, né? Quer mostrar no Ministério Público. E ele já mostrou lá e o STJD arquivou. Agora, depende do que ele vai mostrar, do que ele vai... Porque ele ainda não acusou ninguém, né? Ele disse que tem... Agora, quem é que está falando, ele não fala. Agora ele já veio dizer que é de divisões inferiores. E aí? Como é que é? Eu acho muito esquisito. Eu não curto esse suspense também não, cara. Porque abre margem pra você acreditar que, cara, tu tá fazendo isso por quê? Tu é diretor de série, tá fazendo um teaser pra galera ficar ansiosa pra ver o teu semi-documentário, né? Cara, então, se você tem, já chega logo, já coloca na mesa, como aconteceu com aquele caso de manipulação de aposta. Quem descobriu já mandou logo pra polícia e quando veio o caso, já veio o caso, amigo. Veio o caso com alguns envolvidos, depois foram descobrindo mais gente, obviamente a investigação ela vai acontecendo, mas esse suspense abre margem, de fato, pra gerar dúvida. Isso, e deixa o torcedor apreensivo e dizendo assim, pô, o John Textor tá falando, né? Cara, eu vou te falar, eu tô olhando aqui no telefone porque o nosso companheiro do Fluminense aí falou das participações, papapá. 1967, que o Palmeiras foi campeão brasileiro, fórmula de disputa. A fórmula de disputa em 67 foram 21 clubes. Porra, bacana, né? Só que o Palmeiras, campeão paulista, e o Cruzeiro, que tinha sido campeão brasileiro do ano anterior, sei lá que título foi esse, campeão brasileiro de 66, entraram na semifinal. Então todo mundo se matou, grupo do Nordeste, grupo do Norte, grupo do Centro, grupo do Sul, aí depois teve um cruzamento Zona Norte e Nordeste, Zona Centro e Zona Sul, aí dessa confusão toda saiu o Atlético Mineiro para enfrentar o Náutico. Deus. Aí o Náutico pegou o Cruzeiro e o Palmeiras pegou o Grêmio, que veio não sei de onde, que entrou aí. Ah, tá aqui, ó. O Atlético Mineiro venceu o Botafogo no Caricoroa em 67. Que isso? Entendeu? O primeiro jogo foi 3-2 Botafogo, o segundo foi 1-0 Atlético, depois foi 1-1 Caricoroa. Aí o Atlético passou, foi eliminado pelo Náutico, pegou o Cruzeiro, Palmeiras bateu o Grêmio, final Palmeiras e Náutico, Palmeiras campeão. Porra, que loucura. Isso é campeonato brasileiro? Ah, teve 21. Porra, mas o Palmeiras foi campeão brasileiro jogando 1, 2, 3, 4, 5 partidas. Uma moeda aí. Ainda teve uma moeda no meio. É, isso entendeu? Aí não tem como, pô. Ah, foi 21, foi lá no início, foram 21. Não, isso aí não tem o menor cabimento. É isso, gente, por isso que eu digo que não tem que reconhecer. Voltando à pauta da semifinal do Campeonato Estadual do Rio... Agora tem... A gente já falou de... Fla-Flu sábado. Fla-Flu, né? O primeiro jogo. Não falamos nada do Fla-Flu. O primeiro jogo a gente já falou um pouquinho aqui. Foi um atropelo. Agora... assim, mais um, né? Mais um, né? O Diniz é gente boa, mas eu não gosto do estilo de jogo dele. E aí vamos voltar ao Newton Zarani e ao Calomino. Aquilo pra mim é futsal. Foi o Robertinho. Conversei com o Robertinho... Aliás, o Robertinho é um bom papo, sabia? O Robertinho faz um trabalho no futebol africano espetacular. Ele levou um time da Tanzânia ao top 5 da África. Ele é treinador lá? Treinador lá desde 2011. E faz um trabalho muito bom na África, que não se reconhece aqui. Enfim. E ele colocou uma situação muito interessante. Ele falou, porra, gente, desde a minha época de jogador, futebol é no terço final, agora é terço, né? Futebol virou alguma coisa católica, porque tem o terço final, terço... né? O futebol é jogado no terço final. O Fluminense só joga aqui atrás. Em vez do Fluminense colocar a bola perto do gol adversário, ele bota a bola perto do gol dele. Eu acho um absurdo aquilo. Eu, se eu fosse torcedor do Fluminense, eu ficaria muito agoniado. Outra situação. Outro dia não, faz tempo, né? Porque eu não sou muito de Twitter, não, que eu acho eu acho uma rede social muito violenta. É do ódio mesmo. Não tá errado, não. Muito violenta. E aí eu critiquei alguma coisa dessa história do goleiro. Porra, tu não entende nada de futebol, o goleiro tem que saber jogar com os pés. Eu era goleiro. Goleiro bom, pra mim, tem que saber usar as mãos. Sim. Tem que se posicionar, ter agilidade, ter reflexo, tem que defender. Pra que ele precisa jogar com os pés? Ah, porque o futebol de hoje exige. Não, recua um pra tocar a bola ali junto, não precisa ser o goleiro. Eu não preciso ter um goleiro bom de pé. Era aquele do Flamengo, como é? O Cunha. Matheus Cunha? Matheus Cunha, que o Matheus Cunha ganhou a posição porque sabia jogar com os pés melhor que o Santos. Foi isso que é legal? Foi. Né? Pô, eu prefiro um goleiro que faça defesa, amigo. Pra jogar com os pés, eu tenho 10 jogadores na linha. Posso estar falando de idiotice? Posso. Mas é o que eu acho. Não, mas é a tua compreensão. Goleiro, pra mim, é ali dentro da grande área. Ah, faz lançamento, pô, beleza. Ah, sai tocando. Ah, ok. Mas não, pra mim não é critério de definição de quem deve ser o goleiro titular ou não. E essa situação é tão esdrúxula no Flamengo, que o Flamengo, porque o Flamengo tem que contratar quem tem saída de bola, o Davi Luiz tem saída de bola, o Rodrigo Caio tem saída de bola. Porra, quem dava saída de bola do Flamengo era o goleiro. O goleiro, pum, dava um judão. Pra que eu tenho que ter saída de bola? Se é o goleiro que faz o lançamento. Né? Coisas do futebol. Aquele time do São Paulo também era um caos, né, mano? Era um caos. O curioso é que todo jogador elogia ele, né? Não no relacionamento. Teve agora um do Atlético Mineiro que falou que ele quando... não me lembro o nome dele agora. Mas não foi um que ele trouxe, não, né? Também porque ele levava um monte de jogador, né? É que ele dizia, porra, eu parei de falar com ele. Teve um dia que ele falava, outro dia ele não falava. Dava bom dia, outro dia ele não dava. Eu parei de falar com ele. Agora, quando era o treino, ele era espetacular. Ele passava muita informação, ajudava muito. Mas é porque hoje em dia não é só isso, né, cara? Se você não tiver uma boa gestão de grupo ali, né, os caras não correm por você. Não. Se você pegar o corte do Sampaoli no Flamengo... O Flamengo entregou os 2 estaduais, os 2 últimos, eu acho. 23 e 22. Para derrubar. Um com o Vitor Souza, um com o Vitor Pereira e o outro com o Paulo Souza. Agora, se tu vê assim, com o Sampaoli, ele tava meio assim, mas tava indo. Ele tava com não sei quantos jogos invicto. Ele tinha perdido só aquele jogo do Bragantino, 4 a 0. Eu quero fazer uma correção. Né? E tava vindo bem. Até o soco. Naquela semana tava do invicto, soco, né? Acabou. O Flamengo tinha ganho do Grêmio, dando um baile no Grêmio lá, 2 a 0. E tinha virado o jogo contra o Atlético no Independência, 2 a 1. Eram 19 jogos, uma derrota, que foi aquela derrota. 19 jogos, uma derrota. E já vinha 12 ou 10, sei lá, invicto. Tinha perdido só pro Bragantino. E aí, naquela semana, Grêmio na Copa do Brasil venceu bem e virou contra o Atlético, lá no Independência. E aí gol de falta, né? Depois daquilo ali acabou. Pois é. Falei agora há pouco, o Flamengo entregou. Entregar é um termo pesado também, né? Mas acho que o Flamengo não se dedicou. Claro. Entendeu? Deixa quieto. Entregar é um termo popular. Agora, né? eu faço análise no meu canal, né? Que eu sou dessa área aí, né? Que eu sou treinador. Meu irmão, o Flamengo marcava com 2 jogadores no meio campo, os 3 da frente não voltavam. Isso... Os 2 anos. Com Paulo Souza e que ficou João Gomes e André. Acho que era João Gomes. O João Gomes era com o Vitor Pereira, agora não lembro. Não. Cara, acho que era Andrés e João Gomes, se eu não me engano, correndo no meio campo, botando na roda. Andrés. Botando na roda. E 3 na frente parados, seu Arrascaeta, seu Bruno Henrique, seu Gabigol. E depois, no outro ano, que ele calou o Gabigol no segundo jogo. Gabigol, Pedro e Arrascaeta, né? Os três andando. Aí tu vê agora com o Tite, o Arrascaeta dando carrinho 43 do segundo tempo para recuperar a bola do Ares. Mas eu acho também, né? Então, acho que o Flamengo não se dedicou aos jogadores. Ah, se ganhar, ganhou. Pô, esse cara... Não se dedicou mesmo. É, não se dedicou. E... Mas... É, o que faltou, principalmente no primeiro título do Fluminense, 2022, né? Foi o jogador do Flamengo saber o que é história. Porque tinha que ter feito esse trabalho. Nenhum time é tetracampeão carioca. O Botafogo foi em ligas distintas, numa época amadora ainda. Uhum. Nenhum time no Maracanã foi tetracampeão. Ah, Campeonato Carioca vale nada. Vale. Campeonato Carioca... É. O Campeonato Carioca é o que faz a rivalidade. Porque no Campeonato Brasileiro não tem rivalidade. A rivalidade do Flamengo é com o Palmeiras, é com o Atlético Mineiro, não é com o Vasco e o Botafogo. Me desculpe o Vascaíno e o Botafogo, mas não é. E foi com o Fluminense ano passado, porque o Fluminense foi bem na Libertadores. Porque o patamar do Flamengo, aquela expressão do Bruno Henrique é espetacular, outro patamar. O patamar do Flamengo é essa mesmo, é Palmeiras, o Corinthians agora caiu, mas vai ser Internacional, vai ser Atlético Mineiro, é outra disputa. Então, a referência é campeonato estadual. Se os jogadores soubessem a história do Flamengo e o que aquilo representaria para o torcedor, talvez a postura tivesse sido outra. Faltou isso. Olha aqui, ó, meu filho, vem ver o que é Flamengo. Olha aí, é isso. Isso é ser Flamengo. Mas não se trabalhou isso. O Flamengo já depois, com o Sampaoli, depois do soco, né? O que faz contra o Olímpia? Pelo amor de Deus. Né? Você falou da rivalidade, o Flamengo eliminou o Fluminense na Copa do Brasil. Me lembro disso não, mano. E teríamos na Libertadores também, que o Flamengo ficou de fora pro Olímpia. Isso. Né? E aí o Fluminense pegou o Olímpia. Pelo amor de Deus. Esse é o detalhe. Eu não esqueci isso aí. Acho que a gente tá no final já, o Sérgio também tem horário aí, Pete. Eu queria saber... Tinha, tem mais não? Vou continuar. Não, sacanagem. Eu queria saber do Tite, agora já que você citou do Tite aí, eu quero saber o que você está achando do trabalho do Tite, se você gosta. O Tite é o melhor treinador brasileiro? Então, eu sempre gostei do Tite e sempre defendi o Tite na seleção brasileira, como defendo qualquer outro treinador. Porque o que se faz com um treinador na seleção brasileira chega a ser ingrato com ele. O cara tem 4 dias para trabalhar a seleção. É loucura mesmo. 4 dias. Ele chega, recebe jogadores em condição física diferente. Que não jogam juntos. Jogadores que não atuam juntos. Alguns que não se conhecem, que no outro jogo, 2 meses depois, vai ser outro jogador. E com formas distintas de jogar. E ele tem esses 4 dias para conversar ali. Ah, tudo bem, são jogadores de alto nível, inteligentes, né? Com algum conhecimento, alguma coisa assim. E ele tem que dar resultado. No caso ainda, o Brasil pagou um preço de não ter tido adversários, porque lá a UEFA criou a Copa das Seleções, aquela história toda, então os caras tinham compromissos oficiais, não podiam fazer amistosos. A gente só teve adversário baba na última preparação. Agora vai ter Inglaterra e Alemanha, Espanha, Inglaterra e Espanha. Bons amistosos. Bons amistosos. Vamos falar sobre isso também. Não. E aí o Tite não tinha tempo de formar um time. Um grupo, alguma coisa que fosse, um esquema qualquer. Os jogadores entravam meio na oratória, né? Quando você pega um trabalho diário, aí você vê o trabalho do treinador. O Tite está mostrando isso. Então eu sempre defendi o Tite. E é isso, acho que ele é um excelente treinador. O Flamengo acertou. Finalmente o Flamengo vira um ano tendo um treinador. Poderia ter virado com o Dorival, não virou, não sei porquê. Também eu gosto muito do Dorival, achei merecido ele ter ido para a seleção, e aí já estou aproveitando para falar isso. Mas vai pagar esse preço de não ter tempo de trabalho. E aí o que eu queria falar é porque ele agora convocou Fabrício Bruno, levou jogadores que ele conhece, Léo Jardim e o Galeno do Porto, Romero, e o Galeno, né? Não só jogadores que ele conhece, mas jogadores que também estão atuando bem e que levam para a seleção brasileira um pouco do torcedor. Porra, o torcedor... E o Léo Jardim está jogando para caraca, né? Há muito tempo. Ano passado já foi um dos melhores goleiros do Brasil. O torcedor vai junto, porra. É o meu goleiro que está lá na seleção. É o meu zagueiro que está lá na seleção. Aproxima o torcedor, né? Sim, e aí eu já ouvi... gente dizendo assim, porra, o Brasil vai enfrentar Espanha e Inglaterra e vai levar jogadores sem experiência alguma na seleção. Caraca, meu, tu tem que fazer um trabalho de renovação. A safra do futebol brasileiro é uma porcaria, é fraca. A seleção brasileira não tem tido time para disputar a Copa do Mundo porque não tem tido jogador. Quem é o craque do Brasil? O Neymar? É, hoje é o Vinícius Júnior. Foi, né? O Vinícius Júnior tem quantos anos agora? 24? 22. Deixa eu confirmar aqui, mas 24, ele é 2000, 24. Vai fazer 24 esse ano. Porra, você já fez. Com perdão, o Hendrick, o Roque... Vitor Roque. Aí, é o que eu tenho dito sempre na televisão. A gente está em 2024, Copa 2026. Essa seleção brasileira é de 2030. 2026 ainda não teremos... Podemos chegar à final? Até podemos chegar. Temos alguns jogadores, não temos craques exponenciais, não temos como tínhamos antigamente. Pô, seleção de 82, 86, dá para comparar? O time que a gente tem hoje? Até 2006 ali era absurdo. Até 2006. A de 2006 é absurda. A de 2006, exatamente. Abriu mão da Copa do Mundo. Porra, tu pega aquela seleção ali de nome, tu tá maluco. Ronaldinho. Porra, você é louco. Adriano. E essa seleção era pra ter sido a seleção da Copa que foi aqui no Brasil, 2014. Há 8 anos mais velha, eles estariam com 30 anos. Era aquela geração toda, Kaká. Aquele era o time do Brasil pra 2014. No Brasil. E todos esses jogadores já tinham parado de jogar. Era a base ali, né? É um time base. E a gente perdeu, eles ficaram pelo caminho. Então, aí o cara fala assim, pô, tá levando esse jogador... O Brasil precisa passar por uma reformulação grande, né? De trazer outros valores, descobrir esses valores, que tem jogador que chega na seleção e explode. O Romário na seleção era muito mais jogador do que em clube. Muito mais jogador. Ele conseguia ser muito mais. Mas só para finalizar esse raciocínio, nós vimos agora a Copa Ouro de futebol feminino, o Arthur Elias usou 22 jogadoras das 23 que ele levou. Ótimo treinador, 22. Isso é um trabalho de renovação. E ninguém que fala nada, muito pelo contrário, elogia. Por que que o Dorival é cobrado? Por que que o Dorival não é elogiado? Porque se dá... A cobrança do masculino é maior que a do feminino? Preconceito, a exigência maior? Não, porra, é seleção brasileira. Não, e vou te falar um negócio, tá arriscado o Fabrício Bruno jogar, hein? Sim. Porque assim, quando a gente questionou agora, ele convocou o Fabrício, não convocou o Léo Pereira, ele convocou o Beraldo e convocou o Gabriel Magalhães. Sim, do Arsenal. 2 canhotos. Ele contratou o Murilo. Chamou o Murilo, né? O Murilo também joga pelo lado esquerdo, pode jogar pelo lado direito. Então a tendência, eu não sei se ele vai botar os 2 canhotos. Gabriel Magalhães e Beraldo. A tendência é ele botar o Murilo pra direita, né? E jogar com Magalhães ou Beraldo. Eu acho que vai jogar o Magalhães. Mas eu não descarto o Fabrício Bruno não ter a oportunidade de jogar, não, cara. É um bom zagueiro. Descarto. Veloz. Descarto, bom zagueiro. Tem algum problema, alguma deficiência na construção, na saída de bola, mas é um zagueiro de muita velocidade, muita recuperação. Ele vai acabar testando, né, cara? Porque ele levou só canhoto. Por isso que ele não leria. Seria o Marquinhos, né? Uhum. Só que o Marquinhos foi cortado. É. Então... ele deve botar o Murilo pela direita ali, mas eu não duvido nada de botar o Fabrício Bruno pra jogar não, cara. Ele vai acabar testando, né? A seleção de 2006, Sérgio, Casta e galera de casa. Dida, Rogério Ceni e Júlio César. Olha o trio de goleiro. Cafu, Lúcio, Juan, zagueiro, Roberto Carlos, Cicinho, Luizão, zagueiro também. Cris, que era do Lyon, e Gilberto, lateral esquerdo. Emerson, que era da Juventus, volante. Kaká, Ronaldinho, Gaúcho. Zé Roberto, Gilberto Silva. Juninho Pernambucano. Aí Mineiro, que era de São Paulo. Essa turma era nova. Ricardinho, Corinthians. Ricardinho do Corinthians. Eles teriam uma faixa de 30 anos em 2014. Adriano, Ronaldo, Fred e Robinho. E o Parreira de técnico. Pô, a seleção aqui era fenômeno. Era pra ter sido campeão. Porra, muita coisa. A seleção da Alemanha era muito boa também, do Ballack e tal. Mas... essa seleção de hoje... do Dorival, se ele quer realmente fazer um trabalho a curto prazo que eu digo o seguinte, médio, né? Vamos botar médio prazo, quer chegar nessa Copa e ter alguma chance, ele tem que apostar ali na dupla Rodrigo e Vinícius Júnior. Não é no Neymar. Isso é polêmico. Não, sim, é. Isso é polêmico. O Neymar voltar a jogar, aí é outra história. O Neymar voltar a jogar, arrebentar e tal, é outra história. Vai pro meio campo. Não sei, eu acho que eu usaria ele de falso 9, sabia? Neymar quer saber de Cruzeiro, gente. E não é o clube, não. Se fosse o caso dele voltar, eu usaria ele de falso 9. Por quê? Por quê? Porque a gente não tem 9. Nossos 9 são muito novos ainda. 9, sim. Eu acho que esses moleques podem estourar. O Hendrick e o Vitor Roque. Pode ser que daqui a 2 anos o Hendrick esteja voando, pode ser. Esse moleque é fenômeno. Porque ele é muito novo, né? O Pedro é um 9. Sim, mas tem o Pedro. Então, assim... Hoje, como é que o Real Madrid vem jogando? Ele joga com o Berga como se fosse um losango, né? Igual o Flamengo jogava com a Arrascaeta, né? E joga com o Vinícius e com o Rodrigo. O que, que ele faz? Ele não desgasta o Vinícius para o Vinícius correr para trás, né? Então ele deixa o Vinícius lá na frente e o Rodrigo. E esses caras decidem jogos. E o Berga jogando muito também. Ele tem Paquetá, que pode fazer essa função. Ele pode fazer com o Paquetá. Sim. Entendeu? O Paquetá como um falso 9 também. O Paquetá jogou assim. Jogou com Rueda, né? E aí na hora de recompor, o Paquetá vem ajudar na marcação e deixa o Rodrigo e Vinícius lá na frente. Não sei não, o Dorival armou esse esquema de losango no Flamengo, podia armar na seleção. Eu acho uma boa. O Rafael... Mas eu acho que o Dorival pode fazer um trabalho bom. Um bom trabalho. O Rafael Trindade, naturaliza o Verrete e bota de 9, cara. Só não pode bater pênalti. A criatividade da galera é ótima. Verrete não, Verrete não. Tá bem no Vasco, mas calma. O Germancano, artilheiro pra caceta, né? Porra, tá com 30 e vara. Sim, pois é. Pra gente fechar aqui, Pito, tem alguma pergunta? Não, então eu posso fechar com uma. Manda bala. A gente tava conversando aqui em off, é claro que eu vou perguntar no ar pra fechar. Já tô ligado o que tu vai puxar, já tô ligado. Gabriel Barbosa ou Gabigol? Era a sua opinião, que a gente tava conversando aqui antes da live. O nome que deve... Não, o Flamengo, tu acha que ele tem que continuar no Flamengo? Tem que sair. De Gabriel Barbosa ou Gabigol. Não, é ou Gabigol. Pode ser também, se quiser falar... Que não é mais Gabigol, é Gabi. É Gabi. Gabi. Lili Gabi. Se você for abrir o Spotify ou Deezer, é Lil Gabi. É Lil Gabi. Lil Gabi, Tu acha desse Flamengo assim, hoje? O Gabigol, sem dúvida alguma, de contrato, né? Faz parte da galeria dos ídolos do Flamengo. Com certeza. Ninguém discute isso, né? O que ele tem de conquistas no Flamengo é histórico mesmo, né? Ele criou uma imagem, assim, de relacionamento com o torcedor muito forte. Com as crianças, então, é algo, porra, espetacular. O que você vê o Gabigol chegar num estádio com torcedores de outros clubes, a admiração dos moleques com ele, ele sabe se relacionar, ao final do jogo ele dá a camisa dele para o torcedor mais rival que tem, deu camisa para um torcedor do Atlético Paranaense, não foi? Foi. Um garotinho. Então, o Gabigol, em termos de vinculação da imagem dele com a imagem do Flamengo, nota 10. Mas eu tive a oportunidade... no ano retrasado, de entrevistar o presidente Landim. Ele foi lá no programa da TV. E eu falei com ele, presidente, o Flamengo errou em dar a camisa 10 para o Gabigol. Eu acho que ali começou o declínio do Gabigol. Perdeu o que não é? Porque a camisa 10, amigo... É pesado. Quem é a camisa 10 do Flamengo? É o Zico, não é? O Zico. Depois do Zico. Tem o Pet. E do Pet? Tem o Tita. O Adriano. Teve o Adriano. O Adriano, que era para ter sido 9 na eleição da torcida, mas aí teve um marketing que rolou, virou 10, beleza, é um imperador. Ele fez... O Adriano tem um quê de Flamengo. Aquele jeitão dele. É um quê de Flamengo. O Pet na primeira passagem, né? O Pet campeão 40, brasileiro naquele ano. Ele foi 43. Porque o Adriano era o 10. O Adriano era o 10. Exatamente. Na verdade, o Pet estava embaixo, teoricamente, então, né? Então, o Gabigol... Em 2010, ele chega embaixo, ele chega na dívida. Vai se despedir. Eu sei. Com a dívida, acaba pedindo oportunidade. Acabou o Campeonato Brasileiro. Jogou demais. O Gabigol não tem cara de 10, porra. O Gabigol quis ser o 10 porque ele já era o 10... Já tinha sido o 10 do Santos. E vai para o Corinthians porque ele quer ser o 10 do Corinthians. Porque ele tem esse quê de vaidade. Eu estou dizendo vai porque ele rolou essa história dele ir para o Corinthians, né? Sei lá como é que está essa história agora. Não estou dizendo que vai, não estou dizendo nada, hein? É o furo? Não, de forma alguma. Mas você acha que ele teria interesse então para ser o 10 do Corinthians? Claro. Vaidade. Eu acho que a vaidade dele supera esse lado dele de jogador. Ele supera uma autocrítica? Com certeza. Com certeza. Ele não tem autocrítica, né? Sejamos sinceros. Não tem nenhuma. Né? Então, eu acho que começou o erro ali no Flamengo quando ele ganhou a camisa 10. Aí ele se sentiu o rei da cocada, né? De todas as cores que você possa imaginar. E já deu. Acho que ele não consegue se recuperar. O Zico saiu do Flamengo. Eu cobri a saída do Zico. E, pô, o Flamengo foi uma tragédia. O Flamengo, pum, pô, despencou. Imagino. Passou anos e anos até quem vai ser o novo camisa 10 do Flamengo, quem é que vai superar. Outros que entraram lá. Teve jogador que não quis saber. Na época, eu era setorista, né? E quando a gente se reuniu lá, pô, quem vai ser o 10 e tal, a votação nossa ali foi de dar a camisa 10 pro Leandro. Porra, quem tem que ser o 10 do Flamengo é o Leandro. O Leandro, não sei se vocês viram jogar, era espetacular com a bola no pé. O Leandro talvez fosse, na época, o segundo melhor jogador do Flamengo, em termos de qualidade, de requinte. Infelizmente, né? Eu não vi. E aí ele tinha os problemas no joelho, né? Uhum. Que fizeram com que ele jogasse na zaga. Porra, era aí, meu amigo, espetacular. Camisa 10, né? Na zaga. Mas aí ele não quis, porque não era dele. Aí o Adílio disse, não, eu tô fora, eu quero ser camisa 10. O Adílio era muito engraçado. E aí ficou nessa busca. Mas o Adílio não era mesmo um 10, né? O Adílio era um 8. Era um 8, ponta esquerda. É. Mas era o Leandro que se queria, né? E o Flamengo ficou anos aí atrás do camisa 10. O Gabigol vai sair, porra, vai deixar a história dele no Flamengo. Mas eu acho que ele já perdeu o time do Flamengo. Ele hoje vai para o banco e aí o técnico olha e vai dizer, porra, eu tenho que escalar o Gabigol. É o Gabigol, né? E daqui a pouco ele vai sair de graça. Então o Flamengo tinha que ter feito um negócio. Eu acho, opinião minha, você perguntou a minha opinião, né? Mas eu acho que o Gabigol já deu. Com o dinheiro do Gabigol você traz um outro cara disposto, né? a brigar ali pela posição. Né? Ciclos se encerram. Sim, claro. E, tá tudo certo, hoje em dia, né? O Flamengo tem time que permite isso. De eu me desfazer do Gabigol e trazer um outro jogador para cá. Quantos ciclos se encerraram em toda a história do Flamengo, né? Mas eu acho que tu falou do Landim. Eu acho que a diretoria do Flamengo tem medo disso. É, pois é. Porque ele tem medo de ser o presidente que deixou o Gabigol ídolo. Porque para muitos o Gabigol é o segundo maior ídolo do Flamengo. Hoje só perde pro Zico. E aí deixar o Gabriel sair, ver o Gabriel jogando... Mas ele vai ficar a vida inteira no Flamengo? Eu vejo o pensamento de alguns, é o seguinte, se ele fosse para fora, tá tranquilo. Mas se ele for pro Corinthians, voltar pro Santos, Palmeiras... o mundo acaba. Não pode. Porque vai fazer gol lá. Eu vejo isso na minha live direto, o pessoal mandando lá. Não, ele vai fazer gol lá no Corinthians, eu quero ver. Eu falei, O Pedro não faz no Fluminense? O Pedro era no Fluminense, hoje tá no Flamengo, todos os outros aí que vem. Então, assim, cara, eu acho que a galera... Você acha que ele tem que sair também? Eu acho que já deu, já, cara. Deu. Eu acho que... Não, eu torço pela recuperação dele. Eu não tô aqui dizendo, Gabigol, vai embora. Não é isso. Não, mas eu acho que é um momento. Eu torço pela recuperação dele, mas eu não acredito que isso vai acontecer no Flamengo. Porque o Flamengo hoje tem eu gosto muito do Bruno Henrique como um falso 9. Eu também. Eu acho que é uma opção ali que eu não sei se o Tite até que ponto vai... Eu comentei na coletiva. Vai aproveitar essa situação, porque o Cebolinha tá muito bem e aí você tem um Bruno Henrique no Sábado banco. Agora, por exemplo, o Flamengo vencendo a vantagem. O Fluminense teve que sair pra cima. Porra, mete Bruno Henrique e Cebolinha. É uma boa velocidade. Luiz Araújo, 3, né? Porra. Agora, ninguém mais fala do Gerson, né? O Gerson tá se recuperando. Hoje Flamengo e com o Dela Cruz também. O Flamengo anunciou hoje que ele vai ser o 8, voltou a ser o 8. Voltou a ser o 8, Gerson. Que o Thiago Maia saiu, foi lá pro Inter e o Gerson volta a ser o 8. Por que não volta a ser o Dela Cruz? No céu, Dela Cruz. O Gerson, amigo. O Gerson começou como falso ponta-direita, né? Jogava ali no Fluminense. No Flamengo, o Domenech... Até de 10 no Fluminense ele jogava, né? O Domenech jogou ele pra lá e ele jogou muito bem ali. O Gerson não tem que ser segundo volante. Não tem que ser. Porra, ele pega aquela bola e fica rodando, esperando falta. Porque ele se vale muito do porte físico e tal. Tem bola que o cara atrasa o jogo. E tem bola que o juiz marca, tem bola que não marca. Aí ele arma um contra-ataque ali do lado da grande área. Cara, não dá, não aguento o Gerson, não. Estou falando a minha opinião. O Gerson tem que jogar na frente. O cara que... Porra, um jogador como... Na última coletiva agora... O Kleber Xavier com o Tite lá, eles, pela primeira vez eles citaram o Gerson como opção para ponta direita. Eles já estão começando a entender isso. Sim. Lógico, cara, ele tem que brigar a posição com o Luiz Araújo e vai ser titular. O poder de finalização do Gerson, de drible, de força, de tudo. Não tem que ser segundo volante. Para isso tem Igor Jesus, tem Alan, tem o Pulgar, tem agora o Dela Cruz. Eu gosto muito de usar os fatos e números para comprovar algumas teses minhas, né? E a gente cobre o Flamengo, comenta. Cansei de falar, cara, eu gosto muito do futebol do Gerson, mas ele atrasa o jogo. Atrasa muito. Assim como eu criticava muito o Thiago Maia e apanhava muito, porque não, o Thiago Maia, sem ele o Flamengo perde, porque ele toma muita bola. Eu falei, gente, pelo amor de Deus, o melhor time que eu vi, tem 27 anos e muita gente aí viu, não tinha um carregador de piano, como gostam de chamar, que é o cara que marca muito. Você tinha o seu primeiro volante, o Arão, aquele time do Jorge Jesus. Então por que agora tem que ter, gente? Pois não faz o menor sentido. O Rogério foi pior, o Arão foi passar. Exatamente. Gerson, não faz o menor sentido. Aí o Pulgar entrou. Aí todo mundo, meu Deus. Joga muito, né? Porra, passe vertical, marca, sabe, inteligente. Sabe, cara, é um cara de construção, de desconstrução muito complexo. E tá vindo. Tá vindo, gente. Só que vocês têm medo. Cara, sim, mas foi bem agora contra o Fluminense. Mas isso vai melhorar com o sistema se encaixando, que aí vai estar todo mundo bem posicionado. Sul-americano é isso mesmo. E o De La Cruz. E aí eu vou chegar nele. O De La Cruz chega como um segundo volante agora, de uma mobilidade acelerando o jogo que o Gerson não oferece, porra. Aí você tá vendo, gente? E isso aqui, o cara... Ele... uma pizza. É, sim, mas ele acelera o jogo. É que a minha fome, ela tá acelerada, né, com esse cheiro. O Gerson fica assim, girando, né? Rodando, rodando. Com o Diego Giras. Pois é, então... O Gerson, ele recebe a bola, ele segura aqui, porque ele é forte. O Nico, ele pega a bola, já solta, já vem pra cá. O Pulgar já vem, ele já recebe, sim, já passa pra lá. Irmão, acelerando o jogo. E aí, cara... O Nico... Na frente. Sim, exato. E o Nico chega pra provar isso. Um cara mais de mobilidade. E hoje, cara, com o Nico ali, o Gerson não consegue jogar. Não é. Ali. Ele vai ter que brigar mesmo com o Luiz Araújo. No Olympique de Marselha do próprio São Paulo, ele jogou pelo lado esquerdo. Vai brigar com o Cebolinha, aí é mais difícil, o Cebolinha tá voando. Até porque tem o Bruno Henrique também. Exatamente. Mas, cara, como segundo homem, com que o De La Cruz tá jogando, pô, você é louco. Eu acho até que ele pode jogar ali, quando não tiver um deles. Sim. Ah, o Arrascaeta não vai jogar hoje. Não, pode... Copa América vai dizer, né? Sim, mas pra Copa América ele vai jogar mais adiantado. O Alan vai ser o segundo. Provavelmente, até para as opções. Jesus, ou o Vitor Hugo, né? É. Ele pode botar o Gerson, mas o Vitor Hugo mais adiantado. A gente quer usar também. Gerson tá no teu olho, Gerson. A concorrência tá grande. Mas eu acho agora o De La Cruz. Gerson ou Andrés Pereira? Gerson. Depende, pra jogar na meia ou pra jogar de volante? Não, jogar ali, no meio. Segundo homem... O Andrés Pereira jogava muito e a torcida cometeu um erro. Meia, Andrés Pereira. Acho que a torcida do Flamengo cometeu um erro absurdo. Tem um monte de meia, contrata outro. Não dá, esse não dá. Andrés Pereira tá convocado pra seleção do Dorival. Ele pode ser convocado pro Papa. Aquilo foi um erro da torcida do Flamengo que perseguiu o Andrés. O De La Cruz foi barato, não foi? Foi barato, joga demais. Tá bom. Pelo amor de Deus. Fala do André, deixa eu falar do André, desculpa, te cortei. Não, é isso, eu acho que foi um erro ter deixado ele sair, não ter contratado ele. Teria comprado vindo, ele, aliás, né? Sim. É. Teria comprado ele? Com certeza. Nossa, jogava muito. E a prova tá aí, se lesionou, ficou fora um tempão e agora tá na seleção. Eu também acho. Trabalhou com ele, né, com o Dorival. Só respondeu o papagaio pra gente fechar aqui. Ele tá desde o começo da live com a gente, sempre com a gente. Aí, grande Mauro, um abraço. Portuguesa. Né? O Mauro aqui. Ele pediu... Qual o time dele, você sabe? Mauro é Flamengo, o papagaio vintém. Ele tirou o vintém. Cobra coral, papagaio. Até ontem era papagaio vintém. Não, ele tirou o vintém agora. Negro, não tem pra ninguém. Até ontem era papagaio vintém. Agora ele tirou, agora tá só o papagaio. Mas é o Maurão. Pelo menos eu acho que é o Maurão. Ele botou assim... Pede pro Bocage pra fechar aí e falar os... O time dele, os 10 ali, né? Ele pediu um top 10, mas coloca o time completo. O time completo. De que você viu jogar, os melhores. Que você viu jogar, que você acha. Não precisa ser em loco, ele falou. Você viu jogar, escala o teu time dos sonhos. E um treinador também, O time dos sonhos. Bocage hoje vai escolher, vai ser o treinador. Caraca, escolheu... tem que pensar assim. Então, o... Que teu olho brilhou de ver. Um grande goleiro... que quando chegou, caraca, porra, e eu acabei virando amigo dele, que foi o Fidiol. Ele não precisa ser Fidiol, não. Tem uns 11, tá? Mas não dá pra, assim, quer ver uma pessoa que eu gostava demais também, o Cantarelli. Porra, adoro o Cantarelli, até hoje, jogador, goleiro do Flamengo, né? Mas não dá pra não escolher o Raul como goleiro do Flamengo. Raul, né? Pois é, não dá, o velho, né? Porque... toda a forma dele de ser, os títulos que ele conquistou. Então vamos começar com o Raul. E o Cantarelli pode ser o banco. Lateral direito. É danado, hein? Peixe frito. Não, porque eu fico pensando, o Leandro seria o zagueiro. Mas vamos lá. Pô, teve o Jorginho, né? Se você pegar o Flamengo, historicamente, os jogadores que passaram pelo Flamengo, o Flamengo teve um lateral esquerdo, Adalberto, porra, que teve uma lesão seríssima e que teve a carreira interrompida, acabou indo pro Botafogo, enfim. Mas vamos lá. Raul, Leandro. Dupla de zaga. Moser. Vale o lado carinhoso da história? Vale, né? É o teu, manda bala. Então eu posso mudar. Pode, zaga, né? Claro, eu botaria pode. Rondinelli e Moser. Porra, não botar o Rondinelli, o deus da raça, eu vi jogar. Né? Ah, era craque? Não, não era nenhum craque, mas porra. Então isso aí, pessoal, fica tranquilo, tá, mano. Manda bala. Então vamos lá. Olá. Leandro, Rondinelli, Moser e Júnior. Não tem como discutir. Capacito. Cabeça de área, Andrade. Não tem igual. 8. Cara, eu fui muito ligado ao time campeão do mundo, né? Mas, deixa eu pensar lá na frente. Vamos pra frente. Bebeto. O Romário eu não coloco. Não coloco o Romário? Não. Eu prefiro... E o nego deve estar me xingando aí. Bebeto, chorão, não sei o que. Cara, mas o Bebeto jogou pra caraca, meu. Quem viu o Bebeto jogar no Flamengo... Eu vou botar no ataque Bebeto e Adriano. O Imperador jogou muito também. Imperador, Bebeto e Adriano. É difícil montar um time de uma hora para outra, hein? Camisa 10 agora. Não. Camisa 10 agora. Então, eu tô tentando encaixar aqui. Assim, o Arrascaeta é muito bom jogador, mas como é que você abre mão do Petkovic? Eu tô tentando ver aqui. E tu viu um outro também, né? E tu viu um outro camisa 10. O Zico? Que jogou... Não, porra, isso eu não tô nem cogitando, né? O time começa por aí. Então, tô pensando aqui, Andrade, Petkovic e Zico no meio, mas só o Andrade, porque é um time que não vamos considerar o esquema tático, né? Depois... Então, vamos lá. Andrade, Petkovic de falso 8 aqui e o Zico. Na frente, eu tô com o Bebeto e Adriano, falta um. Cara, tem o Tita, tem o Lico. Eu ia te perguntar dele. Tito, galera. E o Gabi. Então, Arrascaeta. Mas esses jogadores conquistaram muita coisa. Mas eu acho que eles conquistaram muito por conta de um conjunto. Eu não sei. O Gabigol, talvez você vai dizer, pô, mas o Gabigol deu 2 Libertadores, o Adriano não. Mas, cara, o Adriano tem uma identificação com o torcedor que ele já parou de jogar há quanto tempo? É. E continua. Então. Se o Adriano tivesse nesse time aí, ele ia ser artilheiro da Libertadores. É que você só colocou do Flamengo, né? Mas eu meteria o Dinamite aí. Dinamite e Zico, que nunca perderam pela seleção. Nunca perderam na seleção, tipo Garrincha e Pelé. Porra. Garrincha, Pelé, Dinamite e Zico. Nunca foram derrotados jogando na camisa da seleção. Tá faltando um no meu time. Eu vou botar o Tita, Bebeto e Adriano. Timão desse. Até porque ele não foi trocado pelo Baltazar. Muito bem lembrado. Acabou que foi. Não sei se é o melhor time do Flamengo. Foi um time que eu montei agora. Mas, sem dúvida, se você pegar a história do Flamengo... Fiquei longe do microfone, desculpa. Se você pegar a história do Flamengo, você vai ver que tem... Cara, o Flamengo campeão de 87, todo mundo era seleção brasileira. Era Jorginho, era difícil, Aldair, cara. Renato Gaúcho, Bebeto... Tu viu muito time bom pra caceta. Pô, só o Ailton. Zinho, não, né? Só o Ailton que não. Aldair, esqueci do Aldair. Aí. Moser e Aldair, talvez assim, em termos de qualidade, né? Porra, imagina uma zaga, Leandro e Aldair. Nossa senhora, isso é louco. Entendeu? O Flamengo teve o Edinho também, jogou, foi campeão também pelo Flamengo. Treinador. Então você colocaria até Leandro, Moser, Aldair e Júnior. Caraca. Nossa senhora, que sistema defensivo é esse? Aí tu joga pro Raul chutar lá pra frente, sai jogando. Tu quer que o Moreira saia jogando? Necessita de refuerzos. Aí ele traz o Coelho. Pet, Zico, Tita, Bebeto, eu boto o Adriano. Sabe quem que faz muito sucesso? Tem o Zinho aí, né? O treinador. Treinador? Jesus é o treinador desse time? Porra, imagina. Total Jesus. Jorge Jesus, moleque. Jorge Jesus gritando. É, gritando. Curtida. O Zico. O Zico. Tu viu ele com o Malcom agora? O time ganhando, velho. Tá 2 a 0, sei lá. Não jogaram nada ontem. Tava louco no beira do campo, cara. Eu acho que tava. Era o recorde, porra. Ele tava louco no beira do campo. Eu acho que tava 2 a 0, alguma coisa assim. O Malcom tinha metido gol. Tava 3 a 0. Ele tava assim. Malcom! Tipo assim. Ai, para com isso, cara. Vamos louco. 3 a 0. O problema desse time que eu montei aí é a marcação, né? Só tem um. Mas com esse time aí, cara. O Andrade. O teu adversário, ele nem vê a bola. Sabe o que faz muito sucesso nos cortes aqui, principalmente em TikTok? É o contrário, rapaz. É o pior Flamengo que tu já viu. Esse aí é final. A gente tem um milhão desse aí, né, do Fontoura. Tem corte de 1 milhão. Eu me lembro de um jogador que chegou no Flamengo chamado Humberto Monteiro. Manda os teus 11 aí. Que tu viu assim que tu, porra... Aí o Humberto... Tu lembrar de algum que te ajuda. É. Arrebentou, né, no Flamengo. Arrebentou no primeiro jogo. No segundo jogo foi uma tragédia. Porra, ninguém queria mais o Humberto. Tipo aquele Valdir... Foi Valdir Papel do Vasco? Foi Vasco, é. Do Vasco, né? Renato empurra aí. É. Eu vou falar com vocês uma coisa. É uma coisa que me incomodava, como eu era repórter do jornal, e até hoje... Hoje em dia já não existe mais. Atuações. Aí tu vai, o cara, nota 0. É, 0 é bom. Aí o outro vai na rádio... Eu não posso dizer a expressão que me incomoda, porque vai identificar quem é a pessoa que fala. Mas aí elege o pior do jogo. O cara foi muito mal, que foi ridículo, babá, babá. Eu estou aqui falando, né? Eu não estou no meu trabalho aqui. Quem está trabalhando são vocês. Sim. Então, a minha opinião, né? Mas vocês estão trabalhando. Mas vamos lá, eu estou trabalhando. Aí você está com sono. Você se alimentou mal, não é com a de Blasi, não, pelo amor de Deus. Mas você dormiu mal... Acordou mal, naquele dia você não teve, você sabe que você trabalhou, mais ou menos, mas você consegue se virar porque eu só estou aqui no microfone. O jogador, coitado, ele acorda mal, mas ele tem aquele compromisso profissional, alguns hoje em dia até ficam fora, mas alguns vão para campo, tu não sabe se o cara... Às vezes até ficar sabendo, né? Saiu de campo porque estava com problema intestinal, alguma coisa assim. O jogador está com algum tipo de problema pessoal. Mas ele é profissional. Porra, ele é gente. Ele é verdade. Entendeu? Sim. Então, aí quando tu vai dar 0, sabe uma coisa que me incomodava, que eu pensava? Vou dizer que é o pior em campo, é o cara chegar em casa, que nem esse jogador do Fortaleza que chegou no aeroporto e a filha falou assim, papai... Você se machucou no trabalho? Ele falou, foi. Ele levou a pedrada. Coitado, né? E aí eu fico imaginando sempre o filho, a esposa. Porra, eu ouvi o cara na rádio dizer que você foi o pior em campo, papai. Você foi eu não sei o que do jogo. Então, eu acho que é assim, é desmerecer o profissional. Então, quando você fala assim, pô, quais foram os piores que você viu? Gente ruim. É brabo, é. Não, mas assim, eu compreendo isso aí, dá 0. Agora... Às vezes tu pega um jogador que jogou bem em outro clube. Vou dar um exemplo aqui. Muitos citam o Carlos Eduardo, por exemplo. Fez um gol que valeu um título. Foi importante. O Carlos Eduardo no Flamengo foi pífio. Foi. Mas você lembra quando o Flamengo contratou? A repercussão que deu? Exato. O Fluminense queria, o Santos queria, o Flamengo... A torcida festejou. Pô, o Flamengo ganhou deles, contratou. Mas é isso. Quer ver outro exemplo? Pra mim, o pior zagueiro... E olha que tem concorrência grande aí. Um dos piores zagueiros que o Flamengo já teve foi o Wellington. Tá jogando lá fora, pô. E tá bem o time dele. Era titular no Besiktas até há pouco tempo, porque ele já tá coroa, né? Então, na verdade, quando a gente fala que os piores que a gente viu, não quer dizer que o cara seja... O Andrés Pereira entra no time de muita gente aí. Até porque, Bocadinho, eu falo sempre isso aqui. A galera que fala que aquele cara é ruim e que não joga na pelada, no time de pelada dele... O cara não tem a menor condição de saber o que é. Você contrataria o Brocador hoje? O treinador, não. No entanto, o Brocador foi artilheiro do Brasil. Mas o que é um... O Brocador joga no time do Fluminense, em vários dos times. Você já teve alguma oportunidade de jogar uma pelada, que seja, com um profissional? Já. É diferente pra caramba. Totalmente. É totalmente diferente. Totalmente diferente. A galera não entende isso, eu falo isso nas lives aí. A galera fala assim, esse cara não tem vaga na minha pelada. Não, ele não tem vaga naquele nível que tá ali. É. Mas tu vai no teu nível aqui, ele é mais do que você. Muito mais. Ele joga muito mais do que você. Então, eu ia muito a São Lourenço, e tinha uma pelada lá no hotel que eu ficava hospedado, e quem participava era o Jair da Rosa Pinto. Porra, ele já tinha 60 anos. Eu era garoto. Vai jogar contra ele. Porra, ele deitava e rolava na galera toda lá. O Gerson, agora não, que o Gerson está realmente com mais de 70. Eu joguei bola com o Gerson no campo do Lídio Toledo, tinha sempre um final de ano, a confraternização. Porra, o Gerson tomava conta do jogo, sozinho, com a bola no pé e falando. Pô, entendeu? É outro nível, não dá pra você comparar. Esse cara não tem como. Não tem, pô, o Canhota de Ouro, porra, não tem como, não tem como, não tem como. Tem até uma história, num dia lá, eu era o goleiro, ele era o meu zagueiro. E ele era... Aí passou, eu olho assim no campo, um anel. O Gerson tem um anel de ouro, né? Caiu o anel. Eu peguei, fiquei segurando o anel, e eu falei, Gerson, porra, cadê teu anel? Rapaz, o bicho ficou maluco. Parou o jogo, parou, vamos procurar o anel. E o anel na minha mão guardado. Tá aqui. Trollou o cara, velho. Cara, muito bom, cara, muito bom. É isso, né, Zé? Agradecer. Foi bom? Foi bom demais, tanto que... Que resenha, é mesmo, são quase 8 horas da noite. A pizza aqui, o cheirinho, a gente conseguiu resistir ao cheiro. Complicamos a vida. A minha vida. Né, de... Sérgio do Porque ele mora longe aqui também, ele mora muito longe, ele vai ter que... Muito longe agora. Vai pegar um trânsito. É, vai pegar um trânsito, Uber, fica cancelando. Que horas acaba o último trem? Pelo menos o Uber é pago. Cara, foi show de bola, quero agradecer demais a tua participação. É, a resenha foi muito boa, as histórias, né, pra contar. Muita história, né? E você vai falando, e eu tenho certeza que teria muito mais, né? Porque a gente não tem. Mas deixa pro futuro, a gente faz a parte 2 aí. A gente faz a parte 2 e vai falar sobre outros assuntos. Pode ter certeza. Obrigado demais pela participação. Gostamos demais. @ Sérgio do Bocage no Instagram. Segue lá do Bocage. Tem a tarja dele bonitinho, Luiz, tá lá. Pô, que isso, moleque. É, isso aí, sou eu mesmo, sem acento. Isso aí. Segue lá, tá? Nós vamos comer uma pizza agora, você que quiser, pede a sua pizza, não fique com inveja não, peça a sua pizza, tá? Da de Blasi. Essa aqui já tá até cortada, beleza? Aproveita, faz aquela com a patroa, dá aquela moral aqui, ó. Essa aqui. Se tiver brigado... durante, não podia. Podia. Se tiver brigado... O papo tava bom, a gente nem lembrou disso. Se tiver brigado, dá essa aqui, ó. Ela não resiste. Não precisei ainda, não. Ah, não? Não. Ele comeu antes. Quando ela meter a calçadinha, tu vai... Oi, amor, olha aqui. Mas eu levo sempre um pedacinho só dentro pra ela. Toda vez que solta, eu levo pra ela. Bonita essa. Galera, tamo junto. Amanhã a gente volta. Amanhã tem Vitor Canedo aqui participando com a gente. Né? Jornalista também. Então, fica marcado aí. 4h30 amanhã. 4h30? 4h30. 4h30 amanhã. Vitor Canedo. Aqui no De Papo Podcast. É isso, né, Pete? É isso. E, ó, segue a gente lá no Instagram, @ De Papo Podcast. Estamos no TikTok também. Fique à vontade. Vamos ver agora Nova Iguaçu Internacional. Jogão, jogão, jogão. Vamos, Carlinhos. É isso, galera. Um abraço e até amanhã. Valeu!